Já está no ar. O meu. O seu. O nosso. Maracast. Mais uma vez aqui, preto no branco, como você... Oh, inclusive a blusa dela já veio combinante. Já veio combinante. Luana, agora eu vou te falar uma coisa. Tu fez falta na semana passada, mas eu queria agradecer mais uma vez a Arielle, que a menina fez, foi segurar o pepino. Graças a Deus, a gente tem uma colaboradora aqui muito competente, que ajuda muito aqui por fora das câmeras, né, Joey? E quando precisa substituir a altura, ela vem, faz o serviço. Muito obrigado, Arielle. Mas, Luana, me diz uma coisa. E tu, como é que tu tá? Toda trabalhada no ouro. Eu tô muito, muito mais que bem, mais que ótima, minha gente. Mas eu queria pedir a atenção de vocês agora para parabenizar este gato. Que dia foi teu aniversário, Joey? Dia da verdade, né? Dia 1º de abril. O bicho é tão verdadeiro que ele nasceu no dia da... É respeitado. Brincadeira. Eluane, por falar nisso... Mas eu queria te dar meus parabéns, viu, Joey? Tu me mata de ódio, gente. Nós briga igual cão e gato. Nada, mas uma vezinha que a gente brigou até hoje. Eu gosto mais dele, viu? Eluane, deixa eu te dizer uma coisa. Semana da mentira, né? Ó, tua molecagem, vai. Não, semana da mentira. Nós não podíamos trazer outra pessoa hoje que não fosse uma pessoa... Escuta! Que não fosse uma pessoa sincera. Porque pra combater a mentira é só a sinceridade. É só a sinceridade. É só a sinceridade. Só a sinceridade. Não tinha pessoa melhor pra vir essa semana. Luana, então eu pergunto pra você. Sério? Será que ele é Mara? Ou será que ele é Cast? Será que ele é Maracast? Djalminha, o sincero. Muito boa noite, meu irmão. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Boa noite, meus amigos. Boa noite, Luana. Boa noite, meu amigo Joey. Boa noite, telespectadores que estão nos assistindo aí de casa, né? Tamo junto. Rapaz, o Djalminha chegou. Se liga que hoje tem muito entretenimento. Se prepare. Ei, não, Luana, não, primeiro não. Pra começar é o seguinte, porque em Santo Inês tem três pretos bonitos. Ah. Eu, Djalminha e cafezinho. Eu, Djalminha e cafezinho. Café, pô. Café, porque café. Assim, a gente tem que fazer selagem. Café tem uma diferença da gente, que ele é mestiço. Ele é mestiço. A gente tem que se aperrear na selagem, esquentando o cabelo. E cafezinho, não, ele é cabelo de ré liso. Yeah. E é mais preto que nós. É. Mas preto o nego é mais preto. Crioulo. Gente, olha, primeiramente dizer, Djalminha, que é uma honra te receber aqui. Você que eu conheço desde criança, tá? A Luana, eu sei que você conhece também muito, muito profundamente. Então... Como é? Não. Conheço, minha amiga. Falou com tanta certeza você, que eu fiquei... É? Gente, você no banco tá e conversa de novo. Não, não, tô brincando, gente. Mas assim, pra começar, eu quero logo perguntar. Djalminha, nós ainda não começamos ainda, mas só pra... E seja sincero. Certo, aqui é a sinceridade, pai. Oi. Vamos pra cima. Tu tem a conta de com quantas garotas você já beijou na boca? Quantas garotas você já beijou na boca? Não tenho nem a mínima. Sabia? Eu sabia que ele não sabia, rapaz. Um homem desse. Esse homem... Tanta micareta. Tanta micareta. Elona, ó, voltando aqui, pro início. Djalminha é um cara que eu conheço desde criança, um cara super vibe positiva, um cara bacana, um cara que a gente conhece muito. Por ser um cara popular, um cara que, inclusive, depois que entrou pra música, só agregou mais valor ao que faz. E eu quero que você dê aí suas considerações iniciais pra galera que tá em casa te assistindo. Isso aí. Todos que estão em casa assistindo. Microfone, mais perto. Todos que estão em casa assistindo, ficam ligados que hoje o bicho vai pegar. Fica à vontade. Fica com Luana. Ih, eu pensei que ia ter restrição. Luana, vai com calma. Será por que ele toda vez vai pro meio? Porque ele sabe que tu pega pesado. E aí hoje a gente vai falar de um pouco de vida pessoal, né, Johnny? Falar um pouco do. Profissional. Profissional, da minha banda, só resenha. Falar um pouco também de projetos, futuro. Trabalhos que a gente tem agora pro verão, né? Projetos também. Tudo bem. Então vamos Pronto, lá. Pronto, perfeito. Eu queria começar perguntando pra ti. Tem muita gente que te conhece, mas também tem gente que não conhece, né? Não conhece, assim, a tua, como foi tua infância, onde foi que tu nasceu. Isso, a história. E aí vamos começar, porque eu queria saber onde que Djalminha nasceu, como que foi tua infância, se tu tem algo de... Rapaz, quando eu era criança eu fiz isso aqui, engraçado pra contar aí pra gente. Rapaz, de início eu nasci, sou de 1º de janeiro, né? Virada de ano. Capricórnio. 1º de janeiro. Nasci na minha rua, meu irmão. Foi mesmo, senhor. Mano. Minha mãe deu luz. Naquele tempo o povo fazia uma festa, fechava as ruas, né? Sim. Botava aquelas mesonas. Pra nascimento da criança. Minha mãe e meu pai me contando, né? Essa história. Botaram as mesas. Aí leva ele pra mais perto de tu. Aí botaram as mesas. Pronto. Né? Aí botaram as mesas lá. Aí mamãe sentiu a... Aquela dor normal, aquela... Só levaram ela lá pra uma casa vizinha. Mas de início, era pra vir uma menina, rapaz. Acredita?
Peraí. Naquele tempo ele... Naquele tempo não sabia, não tinha ultrassom e tal, né? Não era nada. Aí quer dizer que as roupinhas que tava te esperando eram tudo menina, rosinha. Tudo rosinha, ah, acredito. Quando nasce é um negro com a penca maior quando do que... Quando nasceu, meu irmão, quando garraram o médico, não sei como dizer que é menina. Quando garrou e acessou... Ei, peraí! Quando bota garrou, de volta, tira daqui. Quando garrou, eu não sabia por onde puxava. Cara, essa entrevista vai ser muito top. Sim, foi, já, aí, foi resenha. Aí agarraram e disseram: não é menina. Não é menina, é um menino. Aí tá todo mundo. De novo. E é raciado. Aí, não, no caso, tu é o quê? O segundo tempo? Sou o mais novo. Ele é o mais novo dos filhos. São quantos irmãos? Somos três. Ah, tá. E três meninos? Três. Três meninos? Sim, vai. Aí quando nasceu, meu irmão, foi menino. Aí Rafael. Aí o pai comemorou que pai, né? Às vezes gosta mais. Aí botou mais logo o meu nome, né? Que inclusive é o mesmo nome do meu pai. Djalma Filho, né? Djalma Pinheiro Santos e meu Djalma Pinheiro Santos Filho. Djalminha, então tu nasce já na rua Moraes Rego. É. Nasceu ali pela rua Moraes Rego, foi uma parideira que puxou ou foi no hospital? Lá na minha rua, eu lembro como se fosse hoje. Parideira não, pô, como é o nome? Era uma parteira, Dona Neuza. Era. Miserável, ele lembra até o nome da parteira. Morava na casa vizinha ao lado. Eu era guri, mas eu lembro de guri. Aí nesse tempo ela tava lá e foi que deu aquela assistência. E eu já meninozinho? Já menino, eu vi ela sempre. Aí eu ainda vi ela morando lá e fazendo esses trabalhos naquele tempo, né? Desde jovem, era um menino mesmo, bem atentadinho, era um sempre menino. Fui bem atentado. Era, senhor. Nunca tive essa fase de comportado. Que tu era muito... daqueles meninos assim que caía na solta atrás de jumento? Caía mesmo. Ah, meu irmão, fui criado mesmo. Fui criado do jeito certo. Fui criado na solta, fui criado ali no Beco do Bel, no capoeira, lá no Chamachu. Chamachu que a gente chamava. Chamixuga. Chamixu. É doido, Palmoura. Palmoura. É ali, foi nossa infância ali. E ainda capoeira, te digo mais. Capoeira, mora rua do Mercado Municipal, Rua do Bambu, por ali. Ainda te digo mais. Quem por essas situações passou, essas dificuldades, nem doença não pega a gente fácil. Ah. Nós somos imunes a quase tudo. Ei, nós jogávamos bola no asfalto quente. E eu fico vendo esses meninos de hoje que não pode pegar um tempo quente que já tá doente. Já tá doente. Na nossa época não tinha isso, não. Até porque a gente tinha mais resistência e a gente tava no meio do truvo mesmo. E aí tu apanhava muito assim da tua mãe? Tipo assim, era aquele menino que... Não tinha como. Tinha que apanhar. Tinha que apanhar. Apanhava da mãe, apanhava do pai. E hoje eu fico vendo que hoje não vem um caso bater em filho, entendeu? Apanhava mesmo porque era danado mesmo. Tem dessa de negócio. Apanhava e hoje em dia faz agradecer, né? Agradecer porque hoje eu nunca triscar a mãe nenhum filho meu, né? Uhum. Mas tu estudava? Tu estudou sempre? Sempre estudei. Concluí meu ensino médio. Aí fui pra São Luís estudar. Fiz alguns cursos técnicos em São Luís. Aí foi quando meu pai me mandou voltar pra Santo Inês que eu iria entrar como candidato, né? Candidato a vereador. Aí isso ele já tinha que idade já? Já tinha 20 e poucos anos. 20 e poucos mas anos. Eu morei um tempo em São Luís. Tu gostava de morar em São Luís? Gostava. Curtindo. Gostava. Eu tinha um grande amigo que eu perdi o meu melhor amigo, cara. Perdi meu melhor amigo. Foi o meu amigo que passou a... Me acompanhava lá, ensaia de tudo, me ensinou tudo lá em São Luís, que era o Clisman, lá de Pindaré. O Clisman Cardoso. Tu chegou a saber dessa notícia, porque ele foi Miss Maranhão. Tu lembra de um Miss Maranhão que morreu aqui num acidente trágico e tal? Em Pindaré? Sim. Pois era o Clisman. Era um cara muito, muito gente boa. Isso. E, inclusive, quando ele morreu, eu tava em São Paulo, ó. Tava em São Paulo quando ele morreu. Eu tava indo sempre pra São Paulo, naquele período de tempo de pandemia, eu tava indo sempre pra São Paulo fazer compras, né? Que é direto. Aí quando ele morreu, eu tava em São Paulo, ó, tava com um amigo meu lá. E eu agoniado. Notícia chegou. Mano. Na verdade, a gente tem um grupo até hoje que ele criou. Esse grupo só tem seis amigos, né? Seis amigos nesse grupo. É eu, Alex do Agito. Sim. Alex, lembra? Alex do Agito? Das viagens. Alex das viagens. Que é Zé Vito Cruz. Aí tem o Davi, de Pindaré também, um amigo nosso. Aí tem, quem mais? Fernando. Fernando já veio entrar já depois, mas também já chegou a conhecer... E tem o Chico, que hoje tava morando no exterior, tava morando no Goiânia, agora tá morando pra fora aí, pro exterior. Mas o grupo até hoje existe, a gente sempre conversa. Sim. Hoje mesmo mandaram lá no grupo lá... Iam assistir a live. A live hoje. E é isso aí, mas foi tristão, mano. Eu doido pra vir, chorando e não... Edjalma. Triste demais. Cara, a gente sabe que... Principalmente pra gente que vem aqui, bairro aeroporto, ali pra onde tu morava também na Moraes Rego, que é bem próximo e tudo.
a gente viu e viveu muitas dificuldades que as crianças, né, talvez hoje não conhecem, mas que a gente viveu, né? Dificuldade, inclusive, de aceitação e muito... Hoje eles chamam de bullying, na época a gente sofria com muita coisa. E eu sempre gosto de dizer que a gente tinha, até nisso, a gente tinha uma resistência diferente, né? Eu queria que tu me falasse um pouco sobre essas situações que tu passou ao longo da vida quando era mais novo, né? Quando era criança. Que, de algum modo, alguém tentou te desmerecer, te diminuir e tal. E de que forma tu reagia a tudo isso? Ah, isso aí, na verdade, até hoje eu convivo com isso, com entendeu? Isso, né, cara? Só que alguns amigos eu aceito, né? Que amigos meus de infância... Que me chama, e aí, nego velho? Hoje os caras me chamam de nego velho, né? Que é o Petson, o Fofão, aquelas meus amigos de infância, a galera mesmo massa, né? Que eu convivo, que eu ando, que eu tenho contato, o Raoni também do Peitinho, aquela galera que a gente sempre tem aquele contato, sim, que a gente sempre se. Mas esse racismo é foda, mano. Direto aí. Uma vez na academia eu tive um atrito grande com um rapaz daqui da cidade mesmo. Por conta disso. E aí, com conta de racismo, entendeu? Me chamou de vários nomes, macaco, meu irmão de cor dentro da academia. E hoje ele é casado com uma menina que eu sou galego, cara. E eu fico, o que me deixa surpreso é isso aí, cara. Hoje a gente não pode falar uma... Destratar, né? É. Destratar as pessoas sem ver o amanhã. Hoje tá vindo aí, ó. Aí vai nascer os menininhos, né? Certamente com a melanina... Pulsante, é, por isso é bem que complicado. É por isso que a língua paga, Tem gente que fala assim, o racismo é criado dentro de ti mesmo, é tu que já sente isso. Eu acho que não. Eu observo muito assim, formando... Língua paga. Eu, tipo assim, tá uma situação no lugar, aí chega uma pessoa daquela cor, aí a pessoa, tipo, cara, é incrível, mas ainda hoje tem e existe. Sim. Existe. E até... Não sei por que, cara, se olhar assim, de tipo... Preto é bicho que não sei o quê. Isso é fato. E às vezes a pessoa acha que, mesmo na brincadeira, não machuca, mas por quê, né? Tu quer pra me falar uma coisa pra ti, Dio? Eu acho que isso aí nem todos, né? Assim, a gente tem uma vaidade, que aquilo ali incomoda eles, porra. Não é qualquer branco que eu não me rebaixo pra qualquer um, cara. Eu chego no lugar, o homem se veste pra homem. Quando tu chega num lugar, tu se veste pra mulher, porra. Pra tu chegar a mostrar pra aquela mulher que tu tá mais bonita do que ela. E não digo o contrário. Quando eu chego num lugar que eu vejo aqueles brancos mesmo, aqueles caras não tem a pegada do nego velho. O nego velho tem estilo. Eu nasci com ele. Eu tenho estilo. Estilo é dom, não é marca. É o estilo, aquela roupa ali, quando eu vejo a roupa, velho, pá, aquela roupa ali vai ficar fudendo o corpo do negro. Aí eu chego lá e já pego aquela roupa ali, aí eu já vejo com que aquela roupa vai combinar. E ali eu já montei meu look. E aquele já foi. Perfuminho, aquele estilo. Perfume. Agora o perfume tem que ser bom, né? Importado na mãe. E agora, gente, do jeito dele, né? Com a forma dele de se expressar, ele deixou tudo realmente bem claro, porque tem gente que não entende isso. O cara se cuida, macho. Aí ele chega num ambiente. Por ser negro, o cara diz... É, aquele bicho ali só quer ser. Então não é quer ser, não, o cara tá se cuidando, demais, pô. Várias vezes a gente tá num lugar, eles estão lá na festa com as mulheres bonitas, mano. Aí a gente chega lá e a gente tira a onda mesmo, as gatas acabam se engraçando. Ela saiu com aquele neguinho que tava aí. Ele disse tudo, hein? Hã? Tô falando. Aí o que que eu vou dizer? Aquele neguinho levou a gata, tirou onda com a gata. E o branquinho tá aí sozinho. E o branquinho ficou lá ruim no canto da mesa. E eu tenho certeza que o nego velho correspondeu à expectativa pra gata que ele pode perguntar depois. Rapaz, uma vez ele tava numa live. Conta essa história. É época de pandemia. Eita. Este caboclo faz sucesso no Pio 12. Eu sei, já comandei Pio 12, eu sei bem. Uma águazinha pra gente. Pega a minha, fi. Aí ele fazendo uma live, eu fui acompanhar a live, né? Rapaz, uma mulher do Pio 12 comentando assim, vou falar, né? Pode falar. Eita, preto gostoso, esse preto lá em casa. E tipo assim... Porra, eu já vi ele pessoalmente, ele é muito gato, me nota na live, ao vivo pra todo mundo ver. Não é. Então, tipo assim, ele chega, ele chama atenção mesmo. Acontece. Pô, se branco, qualquer cor, é meu porque, filho. Pô, não. Presta atenção. Eu vou, estilo dele. Vou falar isso aqui porque eu conheço Djalminha. E eu não frequento os mesmos lugares que ele, porque assim, eu fui evangélico a vida toda, eu não bebo e tal. É verdade, aí eu não frequento os mesmos lugares, porém... Sei os lugares que ele frequenta, são bons lugares, você não vê ele em qualquer canto. E o cara tá sempre mesmo bem vestido, pô. Bem vestido, chamando a atenção, cheiroso, cabelo aqui penteadinho e tal. Sabe conversar, tem um papo bom e tal. Olha, deixa a rosa. Isso é o mais importante. Ah, né? Djalmin. Ah, meu amigo.
Eu nessa saber. Minha condição de, né, de vida em que eu vivo, eu já ouvi muita história. Também que tu lá no Pilos, viu? Tá calada. Não, já minha sabe que não sabe como é o negócio, tá ligado? O cara é novo. Cara é novo, tem que lançar estilo novo. Isso aí é mal de você. Aí, rapaz, eu já ouvi muitas vezes. Ah, o Djalminha, não sei o quê. Bicho, inclusive assim, a gente que conhece as pessoas, você tá conhecendo uma garota e tal, não sei o quê, no tempo que eu era bem solteiro, né? Aí você tá conhecendo uma garota e tal. Ah, tá, eu conheço. A menina de Zé Doca, né? Eu conheço o Santinês e tal, tal. Ei, tem até um colega meu de Djalminha, eu digo, já foi. Não, gente. Não, na hora que a gente tem um colega meu de Djalminha, eu digo já. Rapaz, olha, tem pra me falar uma coisa, bicho, ó, meus amigos daqui e amigos de fora, quando conhece alguém, que eu sou bem conhecido mesmo na cidade vizinha, ele é. Aí é fato. E meus amigos, quando conhecem algumas meninas da cidade que deles vão, ah, pô, eu tenho um amigo, tu conhece o Djalminha, tá, meu amigo, eu, tu entendeu? Não, e tu sabe aí que é aí, foda. Minha filha. Não precisa nem dizer mais nada. Aí as meninas mandam mensagem. Aí as meninas mandam mensagem, né? Djalminha, eu conheci um amigo teu e tal, como é que ele é? Aí eu não vou desmerecer, o cara é meu amigo. Falei assim, não, procura conhecer ele. Pra tu saber dele, tu tem que conhecer ele. Eu quero conhecer ele como é meu amigo. É um cara parceiro. Agora, pra tu saber, tu tem que tirar a tua curiosidade. Tuas conclusões, né? As tuas conclusões. Verdade. Então, procure conhecer o cara. Combina com uma saída com o cara, uma social e se não bater, né? Às vezes o diálogo, né? É, às vezes não bate a química. É. É bom pra você. Às vezes também a menina não aguenta, né? Adoecer a fialeia. Ai, covado! É. Ei, deixa eu te perguntar. A gente sabe que tu viaja pra bastante cidade, né? É isso. E aí, como é que tu lidar com esse assédio das gatas? Tem esse assédio assim e tal, aí pra tu não... Porque eu já presenciei, né, gente, numa live. Eu imagino um show ao vivo. É verdade. Se numa live como a galera... Como é que tu faz vezes, pra não às vezes tem, mas chatear a bichinha? Não, às vezes tem, mas aí a gente tem que levar na esportiva. Hoje mesmo o Mino tava mostrando uma foto de uma mina que a gente tocou numa cidade, Santa Luzia do Paruá. Bom tempo, acho que tá com tempo que a gente não vai lá. E aí aquela mina chegou lá no camarim pra falar com a gente, né? E a gente não deu muita importância pra menina. Meu irmão, hoje eu fui... A mina postou, não tem aquela... Na frente do espelho. Aquela que muda. Aí, o Glow começou a malhar. Pã! O Glow aí postou ela na praia. Meu irmão. Arrependimento. Aí eu peguei e falei assim, ó. Tá vendo? Como nunca deve desmerecer. A menina chegava lá, porra. Aí eu tem que tratar todo mundo bem. Tudo bem, meu amor? Nunca e tal. Sabe. Hoje a menina postou uma foto no Instagram e falou assim, é, minha filha. Deus lhe abençoou. Deus lhe abençoou, não. Tu tá abençoada. Jesus. Não, tô caindo de novo. E aí tu pode ir. É aquela e é isso, tu entendeu? A gente sabe assim, né? Por alto. É. Eu vou falar por mim. Por mim? Não sei. Não, é por elas sim, Jamie. Por elas. É, tem muitas mulheres que sempre preferem, vou usar o termo, um negão. Né? Tem mulheres que preferem mais, sentem mais aquela atração. Quando se fala de negão, o negócio já começa, né? Já... Aí eu queria te perguntar, tu tem alguma preferência, assim? Tipo, uma mulher que chama bastante sua atenção, ela tem um padrão assim? Não, o povo fala muito que o negão ele gosta da mulher branca. Às vezes, de fato, né? Nem tanta mulher branca. Às vezes vai também pelo um diálogo... Às vezes vai, o cara não chega... Não tem preferência. Não tem preferência, porque às vezes tu vê aquela mulher muito bonita, mas quando ela abre a boca, meu Deus... Já era. Verdade, falou aí tudo. Aí eu vou, como é que eu vou levar uma mulher daquela pro meu ciclo de amizade? Ou pro teu ciclo... A gente vai sair fazer uma social entre amigos, entendeu? Aí como é que eu vou levar uma mulher? Não é, pô. Tem também outra coisa, a mulher é expectativa de vida. A mulher tem que ter pensamento, tem que pensar em estudar, pensar em crescer, tem Verdade. Que ter ganância pra vida. Tem que ter projeto. Pegar essa mulher de rua, por ficar mesmo. Mas pra assumir, mano, é complicado. É outra pegada, então, né? Então, hoje as mulheres dizem muito assim, eu pelo menos falo, eu acho, tem um... Muita falta de atitude. Muitas de falam homem. De alguns homens. Negão, entendeu? Mas só que nem todas se entra. Porque tem medo? Tem medo. Tem medo, tem falar, medo. Não vou entrar pra ele porque ele... Vai me machucar. Tá, vai não sei o que e tal. Tá, mas pô, vai na manha do gato. A gente vai todo tempo aqui só mastigando na manha. A gente vê que chegou no ponto futuro, a gente já dá uma recuada. Pra não chegou, dar uma... Chegou no limite no da limite, zona. Já deu. Pô, esse cara tá me representando demais. E assim vai. Então, no caso, assim, como tu não tem preferência, mas eu vou tentar te desenhar aqui. Vou tentar te desenhar aqui uma parada e tu me diz, né? Se essa aí é entrar. Ó, por exemplo, tem umas garotas, cabelo partidinho no meio, entendeu? Aquela coisa, um óculos assim, só pra. Hein?
branquinha e tal. E aí? Chama atenção. Chama toda atenção hora, toda mano. Hora. Rasgava inclusive, no dente. Minha amiga aqui é diferente. Luana. Amiga é diferente. Luana é uma mulher que, pra nós, assim, ela é pelo pouco que eu conheço a Luana, né? Eu digo pouco porque eu não conheço a Luana de infância, né? Sim. Tu eu conheço de infância, sim. Eu conheço bem. A Luana é uma menina, além de bonita, é muito inteligente, sabe entrar e sair nos lugares, entendeu? Tem um diálogo legal, não é à toa que ela tá hoje fazendo, apresentando os melhores programas hoje do nosso interior do sim, Maranhão, sim. Né? Sem sombra de dúvida. E é, se encaixa com o nosso perfil. Sim. Se encaixa. Se encaixa. Faz só uma raiva legal, pra ela pra é uma mulher aqui. Que, sem sombra de dúvida, a gente se interessava faz por ela. Faz só uma raiva pra ela, pra tu conhecer quem, essa, quem é o diabo no teu escuro. Essa mulher é com a Rucão. Zangada, né? É por isso que ela tá solteira. Zangada. Tu fizer isso aqui pra ela, ela faz não, isso não, eu ainda não conheci esse lado dela. Não. Eu acho que dá pra conhecer. Só o Joey sabe. Ei, deixa... Só o Joey? Eu e todo mundo. Não! Esquema? Não, eu só e todas conhece. As pessoas que são próximas de verdade. Não, tipo assim, de homem pra me fazer raiva, que eu mais brigo mesmo. É, até doido. Vai, oh, mas enfim. Edjalma, depois fica tudo calmo. Eu, e com base nessa expectativa de perguntas e respostas que a gente tá falando aqui, eu quero que tu me diga uma coisa. Já aconteceu, por algum motivo, de na hora... A menina dizer, não, pô, peraí, não dá não, não, peraí. E sair fora, tipo, desistir na hora rapaz, que tu estava pegando. Rapaz, se eu te falar uma vez, mano. Conta aconteceu, aconteceu mesmo, o negócio tava pegado mesmo. E tá ligado que antes da gente se envolver, a gente tem... Toda uma situação. Tem toda uma situação, tem aquela pré-legal, sim, né, que é o mais importante da relação. Pra sentir a pressão já. Aí na hora que na pré-li, ela já sentiu a pressão. Ah, mano. Meu amigo. Aí na hora que o cara foi dar aquela escovada de banho de gato pra... Lá, Joey. Ei, Joey. Ei, Joey, lá essa mulher deu uma recuada. Não, cara. Mas essa mulher deu uma recuada pro berço da cama, que não foi pouca, não, mano. Ai, e tentando puxar pra encaixar o sistema, mano. Aí eu falei, não, meu amor, então vamos ficar aqui, tu ainda tá prematura. Dei aquela, eita, aquela pincelada delícia. Aí quando a mina viu que o sistema não era. Quando não fez era, sombra. Aí fez peguei, sombra, falei, infelizmente. E olha, não era mina nova, mano. Ah, e menina nova hoje, tu pega. Mulher aí, madura, mulher madura. Menina nova, tu pega aí, mano, tá solado e ela assim, bota, só se for. Oi. Alguém aí. Tu entendeu? É a mulher de banho, ei, pô. Voltando. Ei, então quer dizer que a mulher que Djalminha pega só serve pra ele? Não, serve pra todos, porque mulher estica essa porra. Tragou, já era. Acabou. Estica então vocês já estão sabendo, ficou com o Djalminha. Não, fala aí. Ei, Djalminha, pá, vamos falar de coisa séria. Tu quer a mulher que Djalminha pega? Porque, pegou, porque tem algumas coisas que ainda tá ainda sobreavisa, então na. Tá estragando. Eu tô falando de pessoas do teu passado. Não tô falando de presente, não. Já. Não responde que eu te perguntei. Já, mano. Não, porque é calibre igual. Ei, presta atenção. Djalminha, deixa eu te entender uma coisa ali. Aqui. Djalminha não é só curtição. Djalminha já teve relacionamentos sérios já, e tal. Já, tive relacionamento sério. Né? Tive três relacionamentos sérios na minha vida. Fala um pouco aí, até pra que as meninas não se assustem muito, né, com as nossas conversas. Fala um pouco de como é o Djalminha comprometido, assim, quando o cara tá realmente só com uma pessoa e tal. Rapaz, o pouco que não deu pra fixar mesmo um relacionamento é essa porra de ciumada, ciumeira doida, mano. É complicado. E tu popular ali, pra porra. Eu popular e festa, e badalada, mas nunca mais. E sempre engajou todos, engajou três, quatro anos. Três, quatro anos, pegado. Nunca foi menos, não. Nunca foi negócio de ano, não. Sim. Eu ouvi dizer que por mais, assim, que seja, tipo, cobiçado, trabalha na noitada, querendo ou não, a mulher sempre fica insegura. Mas eu ouvi dizer que é já foi, né? Um namorado, namorido, que é quando namora já fica quase junto, né? Muito dedicado. Dele, muito, tu ouviu? Sim. Ouviu uma ex muito dele falando? Muito dedicado, bom. Muito carinhoso, se preocupa muito com a mulher. Com a pessoa. Sim. E muito respeitoso também, apesar, né, de tá na noitada, de tá com isso, mas tá sempre ali presente. É. Eu acho que eu devo concordar com isso, até porque, como eu falei um pouco antes, tem pessoas que eu conheço, que já passaram pela vida de Djalma, e que são amigas dele, pô. Ou seja, isso aí é um bom sinal, porque se passou pela vida e continua sendo amiga, não tá na cadeira de roda nem nada, então...
Então, assim, então e é. A gente não aguenta querer voltar. Pois é, querer voltar. Então, assim, o que eu vejo é o seguinte: é porque é um cara realmente muito popular. Desde menino, muito desenrolado e tal. Eu lembro de Djalminha brigando na escola. Esse homem brigava com os outros de porrada. Saía doido no murro. E era? Era. Eu estudava junto com o irmão de Djalminha, com o David, né? Com o David, que hoje é médico, um cara fantástico também. Ei, gente boa, boa, irmão dele. Gente boa demais. Então, assim, eu estudei com o David, mas o Djalminha tava todo tempo ali colado, porque ele é, eu acho que 2, 3 anos só mais novo do que o David, né, Djalma? É. Aí a gente tava todo tempo ali colado e tal, jogava bola, brincava por ali. Então, assim, eu acho que Santa Inês, ela tem algumas figuras que... Se você disser para Santa Inês, essas figuras elas vão representar. Ele com certeza é uma delas, né? Um cara realmente extremamente desenrolado. E eu quero entender em que momento Djalminha começa a se interessar, porque já se interessava por balada, mas aí se interessou em fazer parte do grupo que toca balada, né? Que é o grupo Só Resenha, que veio a ser montado futuramente, né? Rapaz, eu do pagode, eu sempre... Foi o meu hobby, né? O pagode sempre meu hobby do tempo de Galeria Marina. Sim, sim. Quem começou a me levar pro pagode foi João Paulo. João Paulo, que hoje, que era o tempo do... Tocou no Argumento. João Paulo, que é filho de Santa Inês. Tempo de Galeria Marina, que era o grupo Afinidade. Aí foi indo, a gente montou uns grupos de pagode. Aí teve o grupo lá que era com... Resenha Boa, né? Que era como Resenha era Boa, isso, que era com o FP. Sim. Aí quando o FP foi pra São Luís, né? Pra estudar. Pra estudar. Aí foi que eu decidi lançar o Só Resenha. Que aí tá hoje aí há 4 anos, graças a Deus, a gente tá bombando pegado, todo bombando, tempo. Bombando, graças a Deus. Até porque a gente sabe que existia em Santa Inês durante muito tempo aquela hegemonia do Conex Samba, né? Conex Samba muito tempo dominou tudo. Então, quando o Conex Samba saiu do cenário, né? Por motivos, claro, que eles devem ter tido, aí o Só Resenha chegou, papai, e assumiu ali todo mundo. A galera ficou órfã, né? A galera, pô, peraí agora, nosso pagodinho e tal, a swingueira e tudo, aí vem... O Só Resenha. E, Djalminha, desde o início do Só Resenha, foi, na verdade, a montagem dele foi tu que convidou todo mundo. Como é que funcionou o momento que Djalminha acabou com Resenha Boa e começou o Só Resenha? Acabou o Resenha Boa, né? Na verdade, a gente amanheceu com a notícia que o Resenha Boa iria... Precisava acabar. Precisava parar, ia dar uma parada e tal. Eu fiz uma reunião no dia seguinte com os demais, né? Que era da banda e todos... aceitaram o projeto, a gente botou pra lançar o nome, botamos 3 nomes, e o nome aceito foi o Só Resenha. Sim. E aí até hoje tá aí. Tá aí. De boa, na frente, ou já na frente, tocou, né, em projeto. Tudo quanto é cidade, tudo. Ali em Pio Doce, Bela Vista, Bom Jardim, Santa Luzia, todo canto vocês estão. Barreirinhas, né? Pra frente, mano. Aí eu pergunto a você, já como músico, como proprietário da banda, né? Quais os desafios que se enfrenta pra poder conduzir uma banda hoje, seja em Santa Inês ou aqui mesmo na região? Qual é, na tua opinião, o grande desafio de uma banda hoje, uma banda local? Não é fácil, não, né? Hoje eu tenho, assim, como espelho, assim, um cara que, apesar de ter começado agora, depois da gente, que é o parceiro Matheus Mohamed. O Mohamed. E é um cara que hoje, sem sombra de dúvida, é o número um aqui da nossa região. Sim. Porque repertório atualizado, procura, investe no seu marketing, investe mesmo no seu material de trabalho. Então isso é que é importante, aí a gente vem pegando ele ali, pegando, acompanhando, trocando ideias com ele, que é o que eu faço, né? Trocando ideias com ele. Agora mesmo a gente vai gravar o nosso material de trabalho, ele lançou o CD dele agora promocional, agora recente, que inclusive foi produzido pelo nosso parceiro Mário Rios, que tá aí. Fernando Mix também, e nosso parceiro Mário Rios. E aí a gente vai fazer esse mesmo trabalho agora. Bom. Entendeu? Lançar o nosso trabalho. O povo pede muito pra esses caras que gravam CD. Pô, cadê o CD do Só Resenha? Pra gente curtir, tá, e tal. Sim. Agora vou ter que fazer esse trabalho aí. Muito bom. Djalminha, já vi uma galera me perguntando. Eu não sei se tu já anunciou, se é pra falar sobre isso agora. É um projeto do Arraiá, do Djalminha. Massa. O Arraiá da Resenha. O Arraiá da Resenha no 2. Eu fiz o ano passado, sim, o Arraiá... Né? E eu tô até com o material do Arraial, já fiquei de passar pra poder dar uma saltada aqui, sim, como foi, sim, o primeiro ano. Tu já passou aqui pra equipe? Não passei, ficou de eu passar, mas já num intervalozinho a gente dá uma. Beleza, uma na hora que eu for anunciar aqui, tu passa. E aí a gente veio o Arraial ano 2. Na verdade, esse Arraial, meu pai fazia muitos anos atrás, o Arraial lá na rua. Lá na rua a gente sempre fazia essas coisas. São João, mês de junho, ano novo, sempre tinha rua fechada. Aí eu lancei a ideia de fazer o Arraiá da Resenha, conversei com todos da rua, aceitaram, e eu faço esse arraiá hoje. Na tua rua. É na minha rua. Eu fecho a rua, faço um arraial bem organizado, segurança total, e esse ano a gente já tem as atrações, já tudo certinho,
né? Aí vamos pra cima aí. Muito bem, bacana. Olha só. Inclusive, a gente sabe que alguns arraiais em Santa Inês, eles são tradicionais, né? Como era o caso do Arraial do Batista de Biné, que era na deixamos de fazer muito arraial tradicional do ano passado. Tivemos pouco, ó. Arraial da Tonha Leal, que era do seu Leal, não teve. Sim, não teve. Arraial do Batista não teve. Não teve. Arraial do Orlando, teve, né? Do Orlando teve. Não teve do Zé Mandi. Não teve Zé Mandi. Eu acho que muito consequência também do período da pandemia, que não teve nada, né? Isso. Eu acho que os cabas deram uma segurada, acabaram não fazendo. Aí eu fiz o meu e deu sucesso, casa cheia, segurança total. Foi bom demais. A galera gostou e abraçou. Aí agora é ano 2. Aí agora ano 2, dia 15 de junho vem a segunda edição do nosso Arraiá. Tu falou do teu pai. Teu pai gostava de... Foi ele que te incentivou também a formar esse grupo, seu resenha? Não, meu pai ele era mais assim de folclore. Meu pai era cultural, né? Cultural. Cultura. Meu pai que foi um dos fundadores do Boa Estrela do Vale, do Angelim. Meu pai foi um dos fundadores, meu pai foi um que bateu de frente, que organizou tudo. Meu pai, o Marco Antônio, da gráfica Migracom, eu lembro com o seu Zeté, né? Finado Zequinha, lá do... O povo cabeça do Angelinho, que hoje fazem parte da organização, né? Entendi. E aí meu pai era um cara cabeça, era um dos cabeça lá, que conseguia patrocínio, conseguia fechar com corria os prefeitos. Porque meu pai tinha um contato com os prefeitos da região. E ele que fechava as tocadas, né? O teu pai é vivo? Não, meu pai faleceu. Meu filho completou um ano, meu filho tem 12 anos, fez 13 anos. Quando meu filho completou um ano, meu pai faleceu. Há 11 anos atrás. É. Como foi que tu... Tu tinha que idade? Eu tinha... 22, por aí, 23. Ele era bem presente, né, na tua vida? Ah, como meu pai era... Meu pai era presente, meu pai era foda. Pai dele. Era pai mesmo, entendeu? Aquele pai de mesmo tá ali na minha casa com minha mãe, e ele nunca deixou a desejar, não deixou faltar nada pra nenhum dos filhos. Tivemos tudo bom e do melhor, estudamos sempre nas melhores escolas, aquele negócio, né? Mas ele cobrava muito, era muito carrasco. Eu lembro bem, porque assim, eu estudei com o irmão dele, né? Então assim, a realidade... Que graças a Deus ela foi possível, né? A família de Djalminha, por muito trabalho do pai, da mãe, ela era uma realidade um pouquinho melhor do que, assim, era uma realidade bem melhor, inclusive, do que a maioria das crianças tinham na época. Ah, a gente foi fazer um trabalho uma vez na casa de Djalminha, né? Aí eu fui, era da equipe de David, eu cheguei e digo, casa grande e tal. Ou seja, realmente o que ele fala é real. O pai dele batalhava mesmo pra dar uma situação legal pra família. E eu achava isso muito bacana. Porque meu pai não passava... Meu pai trabalhava fora. Meu pai trabalhava numa empresa que era uma empresa federal, né? Que era tempo da colônia, Zé Doca, pra frente. Aí quando ele vinha de lá, era esse negócio de terra. De... Pecuarista, né? Entendi. Aí quando ele vinha de lá, ele já trazia tudo de lá. Era fruta do bom e do melhor, carne do bom e do melhor. Sempre foi fartura. Então, na época, tu estudava, teu pai que mantinha a casa. E aí, quando ele chegou a falecer, tu se viu obrigada a começar... Mais pra cá. Tu começou a se ver... Agora eu vou ter que trabalhar, vou ter que me virar. Como que foi? Não, depois. Eu não aguento ele, não. O bastidores. Contra-regra ali. Contra-regra bem fininho. Apareceu. É porque. Vem aqui, contra-regra, bandido. Evado, tu viu o jeito que ele fez? Foi engraçado. Rapaz, botaram o contra. Perdoa meu contra-regra, pai. Primeira vez. Desce mais, abaixa. Só abaixa. Contra-regra, primeira vez dele hoje. Aí ele chega e para na frente da câmera enquanto essa aqui tá falando. Aí o cara me entrevistando aqui, eu tentando falar aqui. E ele com a costa dele, quase um metro de costa. Na minha frente, eu querendo aparecer na câmera. Tá louco, ei, agitou? Bebê, ei, Djalminha, ei, eu tô louco. Vai pra lá, seu louco. Gente, então é isso, sim, conclui tua pergunta. Agora ali tá livre, Betinho. Não tem de morar perto do homem desse. Não, ele. Não tem tempo ruim pra ele, não. Tem não. Porque essa moleca, né? Tá velho, não. Pois não, é. ele não envelhece, não, esse bicho. Pode ver que ele tá enxutinho. Formou, aí nós vamos ficar velho de Djalminha lá, de Djalminha, o sincero. Sim, eu queria saber quando foi o momento que tu disse, rapaz, agora eu vou ter que trabalhar, vou ter que me virar. Na verdade, eu sempre fui desenrolado.
Nunca fui aquele cara de esperar ali, papai me ajeitar, papai... Não, eu sempre corri atrás mesmo do meu negócio. Eu acordava, quando eu tinha 14, 15 anos de idade, 15 anos de idade, que eu estudava na atuação, fazia acho que primeiro ano, oitavo, primeiro ano, pela manhã, meu pai me levava 5 horas da manhã lá pro sítio, tirar leite, né? Os vaqueiros tiravam leite, às vezes nós chegávamos muito cedo, acompanhava eles tirando leite. Aí pegava aqueles galão azul numa moto, eu e ele, e vinha... Leite puro mesmo. Aí eu pegava e vendia o leite na minha rua. Naquele tempo o litro de leite era 50 centavos. Aí eu vendia o leite porta por porta. Aí eu tomava um banho e ia pra escola. Só que eu recebia o meu dinheiro só no sábado. Papai fazia aquilo ali por mim. Ele me levava, o dinheiro era meu. Tu entendeu? E quando eu recebi o dinheiro, eu não sabia nem o que eu fazia com aquele dinheiro, mano. Eu levava o dinheiro pra ele. O que que eu faço com isso aqui, senhor? O que que eu compro e tal? Aí, papai compra uma bicicleta pra ti, vai comprando tuas coisas. Aí eu mandava as meninas ir na hora do intervalo. Aí eu comecei a tirar uma onda, né? Fui pegando gosto. Desde menino. Aí a menina, eu quero lanchar. Eu falei, bora, meu filho. Pode ficar na fila aí. Fica na fila à vontade. Tô te falando. Fica à vontade. É um... Nossa, eu tô te falando. Fica à vontade que não tem erro, não. E nada vem de... Nada vem de graça, nada quando, vem de graça. E quando o cara tá com dinheiro e tá apaixonado, mano. Oh, meu Deus, só dá ela, mano. Só dá... Cara, vai pra comprar um presente pra ela, vou comprar um presente pra ela e vou comprar logo um, dois pra mim, aonde, mano? Ah, só compra cara pra ela. Cara, já compra logo só um pra ela que vale os três. É? Então, de Djalminha, desde novinho já era esse... Galanteador. Não, sempre fui desenrolado, sempre procurei desenrolar, aí depois eu comecei as amizades políticas, aí fui... Recebendo as ajudas, apoio e tal. Política. Aí foi. Ei, daqui a pouco a gente vai falar disso aí. Aí foi indo. Aí graças a Deus hoje, meu irmão, eu tô aí, né? Fui criar... Ajudei a minha mãe, ajudei meus irmãos. Djalminha, tu nunca teve, assim, vergonha de, tipo... É, quando tu ia tocar, de se apresentar, de... Timidez. É, de... Como tu falou, de se meter na política não, e tal. Não, timidez, nunca... Não sei nem o que é timidez, mano. Não tem, né? Não tenho timidez, eu não tenho timidez pra nada, pô. E pra chegar na gata assim, isso na cara dura, se for, bastante, se for né? O meu interesse, porra, eu mando mesmo. Recado. Não, mano, nunca fui de mandar recado. Tu mesmo que vai. Eu mesmo vou, mentira. Procuro conhecer, se eu ver, eu tenho que observar, ver como é que tá ali o campo e tal. Se tiver sozinha, se tiver alguma amiga próxima, eu pergunto como é, sondar pra mim. Eu mesmo chegar, esse negócio, não, ajeita pra mim e tal. Mulher não gosta disso, pô. Esse negócio de ajeita pra mim, que ajeita pra mim, mano. Você mesmo tem que ir, pô. E Djalminha, e nesse... Você já tem um não, você tem que arriscar pra você o sim, mano. Então, nesse... Peraí. Pera tipo que agora assim, ela vai pra tem uma turma aqui de amigos certo. E tal, aí tá tudinho ali vendo a gata e tal, Djalminha sai na disparada mesmo. É por isso que eles ficam pra trás, por isso que eles têm um ranço com o nego velho. Porque, ó, deixa eu explicar, eles ficam... Aí eu sou bonitão e tal, ela que vai botar em cima de mim. Aí quando não, olha, Djalminha já tá lá. Quando ele olhar, ela tô com um palmo de língua na boca dele. não perco tempo. Se for do meu agrado, é. Inclusive, a mãe da minha filha, né? Ah. A mãe da minha filha. Mãe da minha filha, eu olhei, achei muito bonita. Aonde foi, mãe? Rapaz, a gente se conheceu por rede social mesmo. Entendi. Tempo ela tinha um cabelão cacheadão. Aham, eu lembro. A gente se conheceu por rede social, eu vi muito bonita conhece, mesmo, é a mãe e procurei da... conhecer pessoalmente, e ali já foi. Não tem dessa de negócio de recado e tal, eu acho isso aí muito... Edjalma, e o que é que te desencanta? Por exemplo, tu tá ali, olhou, gostou do visual e tal, aí tu chega. O que é que pode acabar e tu dizer, não dá certo, e já sair fora? O que que é? O que é que uma menina precisa fazer pra te desencantar? Rapaz, tu às precisa vezes, sentir, sei lá. Às vezes não é nem tanto... eu sou um cara que eu me... Eu sou um cara vaidoso. Ei, eu sou um cara vaidoso pra porra. Assim, modesta parte, eu sou um cara vaidoso mesmo. Eu me cuido, eu gosto de tudo que é bom mesmo. Aí eu vou pegar uma gata ali pra mim ainda, ensinar ela os costumes, não dá. Já que se eu ver, se eu sou observador, observo. Tem que vir pronta. Eu sou observador demais. Ela tem que estar no grau, mano. Tem que, padrão, se eu ver, padrão ali, de Djalminha. Se eu ver ali que ali, né, não vou nem tanto por ela ser bonita. Ei. Porque às vezes o cara, pô, aquela menina ali é bonita, aí eu vou ter que ajeitar ela todinho e tal. Sim, aí o que é que te desencanta? Ah, às vezes uma mulher mal, se não tiver mal, tiver bem vestida, né? Sim. Tiver bem trajada. Às vezes se não eu não digo nem tanto pro higiene, né? Eu acho que higiene, isso aí já é da pessoa mesmo, a pessoa tem que se sentir, pô. É. Eu acho que por, não sei, o diálogo...
Também, é, sobre a forma da conversa. Se expressar hoje, legal. Hoje, como é que tá o coração? Não vou tanto por beleza, não. Hoje, como é que tá o coração do Djalminha hoje? Deixa eu só beber aqui um. Tá igual apartamentos, condomínios fechados, com vários apartamentos, ou tá alugado só tá pra tranquilo, um? Tá tranquilo, tá de boa. Hoje Djalminha não. E as meninas tudo em casa esperando ele dizer. Hoje as tá, meninas, você hoje fica, tá tranquilo, seu, tá tranquilo. Esse homem hoje não tem ninguém, senhor. Hoje tá será? Tá tranquilo, tá tranquilo. Eu acho que ele é bem de boa. Djalminha, tu começou falando, né? A gente ainda não tinha tocado nesse assunto sobre filhos e tal. Então, Djalminha tem filhos? Tenho. São quantos filhos que tu tem, assim, já registrados? São três. Fora registrado, que... não, registrado. Ei, os que tu sabe são três, que tu reconhece. Nunca apareceu nenhuma dizendo, rapaz, tem um teu aqui, mas rapaz, na hora não era. Já apareceu, mas nunca foi feito nada, mano. Mas tu não achou, assim, que era que teu? Parece contigo. Não sentiu aquele negócio no coração? Nunca parei, pra, assim, pra olhar, pra fixar, pra... Entendeu? Mas ela também não procura nada. Então não é teu. É, porque quando eu né? fiquei com essa pequena uma vez, uma pequena, que disse que é uma filha minha. Fiquei com ela. Mas tu já viu a menina assim? Já olhei a menina. Parece mas... contigo, não? Rapaz, se for pro parecer, não parece consegue. Com meus filhos. Não parece com meus filhos, né? Porque a última dele agora, depois de correr, não. Aí tem... Também não vou dizer que não é meu, né? Porque eu fiquei com ela. Eu não vou mentir, eu fiquei com ela. Vou dizer, tem uma menina que diz que é meu. Não, eu fiquei com ela. Tu lembra que tu ficou, né? A certeza, a gente, não tem, porque não fizemos exame. Uhum. Entendeu? Ela não exigiu, ela não exigiu, ela não exigiu. Mesmo. Eu tenho o João, né? Eu tenho o João, que é o mais novo, né? Que é o inclusive, do cabelinho... Não, o índiozinho que é o mais velho. Entendi. O índio é o mais velho, né? Que tem é lindo, né? 13 anos. É muito bonito. Felipe. Aí tem o João, que é o do meio, que tem o primeiro grau de autismo. Ele é branquinho, Ana. Se tu vê. É. A mãe dele é branquinha, mas ele já tá pegando já a cor do nego velho. Começou tá, a pegar o sol. Tá emorenando. Já. Aí tem o primeiro grau de autismo, meu filho. Muito bonito, inteligente demais. O esse João. Tem quantos anos? O segundo? Tem João. 3 anos, fazer 4 anos agora. Sim. É. Aí tem a novinha a Liz, que nasceu agora, tem 3 meses, sábado, completa 4 meses. 4 meses. Que é o amor de minha vida toda, a Liz. Só fala dessa menina, deu é mesmo. Desde a hora que ele chegou ali, pergunta quantas vezes ele falou nela. Eu imagino, porque por quando nasce assim, aí sabe é, né? Por quê? Porque, ó, o que eu tô convivendo com ela, eu não convivi com nenhum dos. Com os dos outros dois. Eu não convivi. O mais velho, ele dormiu, se ele dormiu uma vez na minha casa, foi muito. Sério? Ao longo dos 13 anos? Todo, é. É mesmo, Djalma. Assim, entendeu? Tá havendo algum tipo de situação. Mãe, tá ligado? O problema mesmo é só mãe. Porque meu mesmo não, da minha família não. Toda vez que procura, é sempre damos a atenção total do que precisa. Sempre que precisa, que corre atrás, mesmo com a existência, mesmo com a distância, que ela mesmo jogou a criança contra mim, diversas vezes, que uma vez ela falou pra mim, agora mesmo, jogou a criança novamente contra mim, proibiu o menino de ir na minha casa. Então eu sou pai só quando precisa. Sim. Eu também não vou correr atrás pra... Agora, quando precisar, a porta aberta, né? Eu sou um paizão mesmo, isso aí eu agora nunca é complicado, nego. É complicado essa situação, mano. Porque o menino é a cara dele. E esse menino deve gostar dele pra porra. É, mas tu acha que, tipo, essa situação, ela chega nesse ponto, porque às vezes a mulher gosta do cara, quer ter uma reconciliação, e aí se zanga e acaba descontando na criança. Aí eu nem sei, eu não quero nem... Entrar nesse detalhe, porque hoje eu evito até contato, tá ligado? Contato e aí só pra lá e eu pra cá. Criança. Só sei que as portas lá porque... de casa, só sei que meu telefone é o mesmo. A porta tá aberta da minha casa. Se precisar, eu tô lá, vou ser sempre pai. Porque já ficou anos eu vendo o menino passando, entendeu? E todo tempo jogando o menino contra mim. Diversas vezes fez isso. Demais. E depois que o menino se aproximou de mim, foi um amor mal do mundo. E agora, novamente, ela fez isso novamente. Porque ele falou... Pra mim, falou pros coleguinhas dele, minha mãe proibiu de eu ir na casa do meu pai. É doido. Entendeu? Então, eu acho que isso aí não é papel de mãe. Não é papel de mãe. Porque sempre que precisou, eu tive lá como pai, né? E eu fui criada assim, sem pai, assim, sem convívio. Pra dar o suporte, pra fazer o meu papel. Levar o pai da palmeira. É. E aí eu...
Só que tu queria ter esse contato, né? O contato, filho, eu sempre tudo. Fiz o que eu pude. Até porque é o primogênito, pô. O menino é grandão. Foi. O menino era pra estar andando com ele. Se fosse mais próximo, era pra estar andando com ele por lugar, assim. Não pra noite, né, claro, né? Mas pra estar andando, né, passeando, viajando e tal. Pra ter convívio, né? Como sim. Tu fala, você apegou bastante a bebezinha. Por quê? Porque tem convívio. E hoje tudo eu convívio, é convívio, convívio, pô. Eu durmo com minha filha. Quando minha filha vem pra cá, eu durmo com minha filha. Essa mais novinha. A mais novinha, eu durmo com minha filha, coisa que eu nunca tive. Ah, é com por isso que tu tá. Eu tive com o João, com o João, porque o João, como ele mora com a mãe dele, tem um contato perfeito com a mãe dele, entendeu? De boa, massa mesmo. Bom, gente, de com, bom demais. Discute sempre as coisas do menino, entendeu? Tenho aquele contato direto com ela. Agora, inclusive, agora mesmo, antes eu vim pra cá, minha mãe falou que ele vai passar o final de semana com ela, o João. Então, quando o João vai passar o final de semana com ela lá, eu tiro o meu tempo livre pra ficar com o meu filho, pô. Brincar com ele, se divertir com ele, que nem é com a Liz. Eu faço o papel de pai e mãe com a Liz, porque, tipo assim, porque uma criança recém-nascida suga muito a mãe, pô. É. E aí, como eu deixo ela descansando e fico com ele na madrugada, diversas vezes na madrugada. 4, 3 horas da manhã, eu ficava passeando dentro de casa com a Liz no braço pra ela poder dormir, se apegar, né? Pra deixar a mãe dormir, pô, porque ela já não tem, sim, né, aquele descanso, aquele tem negócio. Não. E aí e são é coisas muito importante que a presença do pai nessa situação. É coisa que Pedro. Eu queria com os dois, na verdade, com o outro que eu não tive, né, mas isso aí não vem um caso. Vai ser resolvido depois. Bora, gente, vamos falar um pouco de quem faz esse programa acontecer, né? Se o Lucas tiver tudo prontinho ali, nós vamos falar agora dos nossos parceiros, dos nossos queridos e amados patrocinadores. E eu já quero começar falando simplesmente de Maranet, Luana. Maranet Telecom é uma rede de internet que só cresce no Maranhão, né, minha gente? Todo mundo sabe que é a número um, a pioneira, que tem clientes fiéis, verdade, clientes que falam bem, que compartilha, que indica uma internet com estabilidade. Agora, nesse tempo chuvoso, as pessoas ficam, meu Deus, minha internet caiu. Caiu porque tá... Na Maranet. Na Maranet, porque se tivesse, né, Deus? Pode ver que esse dia está dando toró aí, que trurrão cai e nada da internet cair. E além de oferecer uma qualidade para os seus clientes, ele também pensa... Em agradar os clientes. De exatamente. Que forma, show de prêmios. Olha só que show de prêmios top. Eu acho que, na verdade, se você for procurar na história de Santa Inês, poucas empresas fizeram um sorteio tão grande como vai ser o caso do show de prêmios Maranet. Luana, eu vou te perguntar. Vai ter dinheiro pra sortear? Vai ter R$1.000. Nossa! Vai ter 3 Pix, né, Joey? Na verdade, vai ser semanal. Essa questão do Pix vai de 100, de 500, até chegar no de R$1.000. Tu acredita? R$1.000, acredito. São três chances de ganhar. Tem mais chances de ganhar ainda. E outra coisa muito importante. Não para por aí. Vamos ter, meu amigo, uma Power Box. Eu não sei nem falar direito o nome dessa caixinha, cara. Sabe essas caixinhas JBL top? Power Box, tá bem aqui, ó. JBL Power Box, não sei a o que, não sei o que. Com microfone, cara, pra você cantar. Dois microfones pra cantar. Você vai concorrer a ela também. E aí, meu amigo, eu não vou nem te dizer que ainda vem mais prêmios. Que é o que, Luana? Sonha em ter um iPhone 15 Pro Max. O meu ainda tá no 13, o meu tá no 13. E a Maranet tá sorteando um iPhone 15 Pro Max. Super simples participar. Basta você, né, ser cliente Maranet, ser assinante, no caso, do iPhone Pro Max, né? Do 15 Pro Max e do outro prêmio também, né, Luana? Da Pop 110. 0 quilômetro. Você que quer concorrer a essa Pop, mantenha suas mensalidades em dia. Você que quer concorrer aos Pix e a outros prêmios, como brindes e tudo mais que vai rolar toda semana, basta seguir nosso Instagram, curtir nossas publicações e, na verdade, a publicação oficial e deixar seu comentário marcando duas pessoas, viu? Edioi, mas calma aí. Mandei pra ti. Eu vou concorrer participando lá no Instagram. Isso, isso. Postagem. E também mantendo as minhas... mensalidades em dia. É, a sua mensalidade, você que é assinante Maranet. Aí a pessoa se pergunta, gente, mas eu ainda não sou assinante Maranet, eu concorro a alguma coisa? Concorre aos Pix e aos brindes. Aí quando chega lá na caixinha Party Box, na Pop e no iPhone 15 Pro Max, aí sim precisa ser assinante. Tem que ser cliente Maranet. Entendi. Então é muito simples. Pra você que não é cliente ainda, não perca tempo, conheça nossos pacotes. Temos pacotes que cabem no seu orçamento. E como eu tô falando pra vocês, vai ter uma internet de qualidade, pagando um preço justo. Exatamente. E vai concorrer isso aqui que só Maranet tem. Galera, vamos ver já
Porque é Mara. É da gente. É da gente. Vai, gente. Já mostra o próximo pra mim aqui. Eliere Solar. A Luana já sabe. Eu acho que o Djalminha também já deve usar energia solar na casa dele. Por que que é bom? Porque você faz o projeto. Esse projeto, ele vai ser levado até você. Você vai aprovar e você vai pagar o projeto por um tempo. Quando você terminar de pagar o projeto, tem gente que paga à vista, né? Porque tem gente que tem condição de pagar à vista. Se você não tiver condição de pagar à vista, você vai fazer um parcelamento desse projeto. Vai ser instalado na sua casa e, ao final... Pronto, você vai pagar só uma taxazinha e vai ter a internet total... Oh, a internet. Tão empolgado com a Maranete. A sua energia totalmente gratuita. Você vai pagar só uma taxazinha mensal e a LL Solar faz desde o projeto até a instalação de todos os equipamentos na sua casa. Empresa LL Solar. Isso, e eles têm um grupo, viu, Djalminha? LL Distribuição, LL Motors, LL Solar e LL Mac. Os cabas tão bem, hein? Por isso que estão aqui no Maracast. Vem! Próximo. Lucão. Caldeirão, Luana, caldeirão é contigo. É, caldeirão, deu aquela fome. A partir de 11 horas da manhã, caldeirão já tem um self-service muito completo. Comida com comidas perfeita. Comidas gostosas, toda feita ali com capricho, higienizadinha. Um ambiente também bem confortável, que dá pra você levar os amigos pra comer. E além disso, além de funcionar durante o dia, também funciona à noite, né? E com pizza, sushi, tem a área da brinquedoteca que você pode ficar à vontade, né? Lá comendo, conversando e as crianças brincando. E também, gente, aos finais de semana tem pratos especiais. Tem buchada, tem pescada, tem pratos exóticos. Mocotó, eu acho que tem. Cara, na verdade, é fantástico. Galinha caipira. Gente, tem tudo, gente. Aos finais de semana eles dão um up pra você se sentir ainda mais em casa, né? Porque o ambiente do caldeirão... Muita coisa. Exatamente. O ambiente do caldeirão é um ambiente muito receptivo, muito familiar. Mas pra você que vai levar os amigos, levar a namorada também. Meu amigo, não perca tempo. Vá até o caldeirão e aproveite não só aquele cardápio maravilhoso e recheado de coisas bacanas, como também o ambiente super agradável. E fica bem localizado, né, Joey? Bem ali na rua Santo Antônio, gente. Próximo Paraíba. É, atrás do Paraíba ali, minha amiga. Acabou. Já vamos pro próximo aqui, Lucão. Império das Bebidas. Luana, você que bebe. Vou contratar só resenha ou Djalminha pra ir lá pra minha casa, tocar, um evento especial, um aniversário. Vai, ó. Aí acabou a cerveja, Joey. Dá uma ligadinha pra Império das Bebidas e lá no nosso delivery, que eu acho que tem até imagem aqui do delivery. Lá no delivery você vai pedir o que você precisar pra deixar todo mundo na sua casa satisfeito. Aquele que não bebe bebida alcoólica vai tomar água, vai tomar refrigerante, vai tomar o energético. E pra quem não gosta só de cerveja, lá também tem combos com uísque, gelo, Red Bull. Além de ter a facilidade na hora da entrega, também tem preço especial. A cerveja chega estupidamente gelada. Você não vai deixar a resenha acabar quando tá ficando bom, né? Exatamente. É só discar Império das Bebidas. Qual que é? 985750599. 985750599. Aí você pede aqui pelo zap mesmo, já chega rapidamente na sua casa, estupidamente gelado, e você continua a sua festa. É isso aí, Império das Bebidas. Vamos voltar aqui, já pra Djalminha, ou tu quer falar mais? Vamos voltar pra Djalminha. A gente fala do Ney depois, no final. Ou daqui a pouco. Edjalma, voltando pra cá. Opa. Eu acho que nessa segunda etapa a gente já pode entrar mais, de forma mais profunda, nessas histórias que o povo conta e que eu não acredito muito. Criaram o codinome de Djalminha, O Sincero. Certo. Tu sabe de onde veio isso? Conta sei, pra gente. Sei. Foi de uma resenha. De uma resenha na Água Preta, no sítio da nossa amiga vereadora Danira Rios. Quem botou esse apelido foi o Peterson Matos. Lá do Big Fran. Peterson do Big Fran. A gente sempre ia pra lá. Eu, Peterson, Danira, Gustavo da Agricampo, as primas da Danira. Era uma galera. Um ciclo de amizade mesmo, bem massa. Bem massa. Graziella, Grazi Ferraz. Era uma porrada de amigos. E lá a gente bebendo, aquelas brincadeiras e tal, se divertindo todo mundo. Aí sempre tinha aquele... aquele tal que queria agarrar ali e tal, aquele outro gata ali, outro bebia demais e deixava a gata solta e tal, Aí nego ia. Aí eu comecei a coordenar, organizar as paradas. Falei, ó, vamos respeitar as gatas dos parceiros aí, vamos com as coisas mais na manha e tal. No outro dia vai estar mó confusão aí e tal. Aí foi que me botaram esse apelido Sincero na madrugada. Jalminho Sincero. E até hoje pegou. Mas quem botou o apelido mesmo foi o Peterson. Peterson lá do Big Franco. Big Franco desossado. Melhor da cidade, né? Com certeza. Não é não.
É galeteria de frangaria Pinheiro. É. Não, mas o dele é outra pegada. É. Galeteria Pinheiro. Essa saliente. O melhor da cidade é Big Frango. Desossado. O melhor da cidade. Luana, não tem. É porque, na verdade, eles nem são concorrentes. Os outros vieram depois. Ei, eles nem são concorrentes. Porque eu não me conheço. Não, o Big Frango Desossado, ele nem é galeteria, não. É outra parada. É uma coisa mais. Eu tô com uma. Vou te levar lá pra comer uma comida bem diferente. Inclusive, hashtag fica a dica, viu, Petra? Tu tá só caldeirão. Caldeirão. E postelena. Menino, eu já fui lá, não é à noite assim, bem arejado. É lá na Casa Jardim. É numa área residencial. Onde que fica? Já foi lá? Já. E uma delícia, viu, fia? A Aline é cliente. É gostoso demais o frango de lá, velho. Inclusive, um recadinho aí, viu, Peterson? O Maracast hoje é o podcast mais famoso do interior do estado. Custa nada você mandar um recebidinho aí pra gente, viu? Toda quarta-feira. Ele tá ao vivo lá. Edjalma, então aí Peterson te bota esse apelido de Djalminha ou sincero? Foi. Esse negócio de que eles falam, de que tu de vez em quando inventa uma história, isso é só conversa. Tu não gosta desse negócio de estar mentindo? Eu falo que de fato acontece. Acontece, né? Esse negócio de inventou, a galera não conhece a história. Não conhece a história e fica falando. Aí fica... Postaram hoje um negócio que diz que do helicóptero. É verídico. Agora eu quero que tu conte mesmo, porque ali, acho que pegaram, cortaram ali a fala e tudo. Eu quero que tu conte... Sem contar o nome das pessoas envolvidas, me conta o que aconteceu nesse dia do helicóptero, como é que foi essa história? Rapaz, é um amigo que eu tenho, inclusive, a história de fato que saiu não era aquela ali. Aquilo era uma brincadeira de amigos, em um grupo de WhatsApp, e aí a página, né, pegou o áudio lá e fez aquela montagem. Quando eu tava indo pra Pinheiro... Tu viu? Eu saí daqui, quando postaram, eu tava saindo daqui no final da tarde, umas 5 horas da tarde. Quando eu cheguei em Pinheiro, meu telefone tava pra travar, mano. De mensagem, de loucura, de travando, de loucura mesmo. Eu falei, pra que diabo que meu telefone tá desse jeito, mano? Na hora que eu fui olhar o Instagram, pegaram o áudio que a gente botou num grupo de amigos. Mas a história, e esse áudio, inclusive, pegou... Eu mandei pra página do Santander Mil Grau, porque... Pedindo pra retirar. Pra retirar, porque o tinha um colega. Um colega lá, a verdade, a pessoa lá... Porque a pessoa lá ligou, mano, ligou. Que porra é essa e tal? Eu mandei pra ele. Mandei pra ele, aí me esculhambaram e tal. Pá, como é que tu falou o nome? O cara é casado e tal. Os parceiros, né? Uhum. Tu é doido, pegou o nome do cara e tal. Porque quando eu a entrevista no primeiro podcast lá, que foi do João Neto... Sim. Eu não citei nome. Sim. Não citei nome de jeito nenhum, que eu não vou... Tá comprometendo. Comprometer a pessoa, né? Casado, nós tava curtindo. E aí, porra, no áudio que eu mandei, nenhum grupo, só nós amigos... Pegaram esse áudio e mandaram pra lá, pô. Foi que fizeram aquilo ali, pô. Viralizou. Fudeu, mano. Deu mal B.O. pra mim, até pra mim. Quase pega processo dos caras. Ah, aí, porque a resenha existe, entendeu? Eu a conheci em um carnaval, né? Numa cidade lá da Baixada. E aí, falou que tava vindo pra cá, pra região. Não, foi engraçado demais. Vindo pra cá pra região. Vai contar agora do jeito certo. Vindo pra cá pra região e eu peguei e mandei vir. Falei, pode vir que eu tô aqui na cidade. Tiago, eu desço aonde? Desço na Dona Zima. Vou te esperar em frente ao posto Center. Desse jeito. Aí eu fiquei lá em frente ao posto Center, sentadinho em frente ao posto Center. Esperando. Sentadinho esperando, mano. Quando veio o helicóptero, desceu lá. Aí nesse dia, ele a gente foi pra... Caimarço na Brutes, quinta-feira. Sim, mano. Era sertaneja. Quintaneja. Ficou, hospedei no hotel aqui na Roda Raposa, ali no hotel. Monte Rei. Não, no Monte Rei, na Roda Raposa, não, minta, aqui na Rua Nova, no. No Sossique. No Sossique. E aí, ele foi pro guardar o helicóptero lá no aeroporto, né? Sim. E aí, quem foi no helicóptero com ele foi um filho de um amigo meu, sim. Joca, que hoje é médico, João Henrique, da família Silva. Filho dele foi no helicóptero. Sei quem é. Filho dele, que hoje até mala, o moleque malha comigo hoje, filho dele. Filho dele foi no helicóptero e o meu amigo desceu, né? E a gente foi no carro dele até lá o aeroporto, junto com o Joca, pra poder pra trazer buscar. Buscar o filho dele e o motorista, sim. Né? O motorista não, o piloto. Piloto. Beleza, depois... Vamos pra Quitaneja, a gente foi dar uma volta na Rua do Comércio, né?
Depois foi pro Quitaneja na noite, brincamos legal. Aí quando foi no dia seguinte, teve Forró Sacode e Zé Doca. Eita, topado. Topado. Aí eu só liguei pros contatos. Reúne. Reúne, que nós estamos chegando por cima que nem urubu. Tô chegando por cima. Tudo por cima mesmo. Ah, meu irmão. E o pessoal só deu nó. É aí lá tá, o posto tava assim, o posto parecia esperando, senhor, mentira. E lá no fundo do posto tinha um negócio de gás. Descemos lá, meu irmão. Ah, foi lindo. Glow Beleza. Cara, moral do caramba. Foi lindo, Glow Beleza. Nesse tempo eu nunca... Na verdade, quis, né? Festa aqui, nós bebendo só... Nesse tempo era só o Edipá. O Edipá e o povo hoje que estão bebendo gin. Nesse tempo ninguém bebe gin, pô. Era vodka. Vodka Absolute, Bevedere, Gregus, né? Gregus, que essa galera bebia. Hoje o povo tá bebendo gin, hein? Mas nesse tempo lá, nós tava, só bebia aqui com essa galera, só o Edipá. Meu irmão, o homem chegou com uísque, Chivas, 18 anos, na caixa de madeira. Aí o homem começou a beber uísque só só na água de coco e tal, sem gelo, sem nada, só na água de coco, botava só uma pedinha de gelo e daí o nego velho acostumado com aquele rode Red Bull, aquele rode coisa. Falei, eita, vou me atrapalhar aqui agora. Como é que eu vou falar pro homem que eu vou beber um Red Bull, que eu nunca provei esse uísque do homem? Aí ele falou assim, ó, esse uísque 18 anos aqui é um uísque mais suave. Esses uísques ali, ele é um uísque mais forte. Isso aqui é mais suave. Pode botar aqui só um pouquinho de água de coco, uma pedrinha de gelo e beber na manhã. Tranquilo. Ah, depois que o paladar do neguinho se adaptou. Já foi. Aí eu comecei, aí bebemos lá, bebemos na Brutes, aí foi resenha. Aí depois a gente. Eita. Aí ele foi, teve que ir embora. Teve que ir embora. Terminou, ficamos em Zé Docas, né? Curtimos o show, dormimos em Zé Docas num hotel em frente ao posto. E no outro dia ele me deixou e foi embora pra cidade dele. Pra cidade dele. Ele já. Tranquilo, só vocês mesmos. De boa. Mas ali no caso do grupo que tu mandou. Foi fazendo justamente brincadeira com os colegas e tal, aumentando um pouco a história. Ou esse negócio do sino que passou na igreja? Ah, não, ali foi resenha. mas na hora que ele subiu aqui, mano. Bem baixinho naquela igreja da matriz. Porque o diabo do helicóptero, ele baixa aqui, ele vira e corre de lado aqui, né? Ah, mano, aquele deu naquela igreja. Ele passou naquela igreja da matriz ali, mano, por cima assim, ó. Mas só que mais alto, né? E eu olhando a igreja de lado aqui. Aí eu mandei no grupo. Aí eu mandei no grupo nosso, esse áudio do grupo, né? Que eu botei assim no grupo, no áudio. Eu falei assim, eita, meu irmão, que esse cara passou, deu um rasante na igreja, que eu quase fico pendurado assim. Senhor, depois que eu soltei isso aí, meu irmão, isso aí deu, isso aí pegou que estourou. Eita, senhor. Estourou, pegou que estourou. É, porque... Ele já me mandou na hora, tu ficou caladinho, pedindo. Não, quem um diabo que vai falar alguma coisa. Eu tô de cabeça pra baixo aqui, olha só. Eu vou falar o que de acha. Eu tô junto com o homem, de cabeça. Se o homem ficar de. É a barriga, viado. Se o homem ficar deitado, eu tenho que ficar deitado. Não pode nem forçar pro outro lado. Nada, eu tô só acompanhando os passos dele. O chão dobrou, eu tô dobrando também. E aí foi resenha. Aí, Joe. Aí rasgou, Joe. Aí quando ele. Aí tudo comeu. Eita, mano. Teve resenha. Tem uma inédita. Como que eu vou contar aqui. Tem uma inédita. Como é essa? Começou. Tu é doida. Aí teve uma inédita. Tem uma inédita que eu vou soltar aqui. Suspense, uma inédita. Tem uma inédita aqui que eu vou soltar agora pra galera. Essa inédita. Que não tem a ver com helicóptero. Não tem. Essa agora é de avião. Agora que eu vou te botar essa de avião, tu vai ficar besta. Eu lá, como eu sou muito próximo da família Genésio. Sim, Pinheiro, Luciano Genésio. Luciano, que hoje eu tenho como um pai pra mim, que é o prefeito Pinheiro, um cara que me ajuda de tudo que eu preciso. Desde que meu pai faleceu, nunca deixou a desejar me ajudar. Eu devo gratidão a ele, a toda a família Genésio. Sim. Entendeu? Luciano, gratidão André, é o que? Gratidão é o melhor... a tudo. Ao Luciano André, que é o irmão dele. A doutora Graça, que é a mãe dele, que é a... pediatra, que até hoje, quando eu tiro dúvida, a minha filha tava com uma manchinha aqui no braço aqui. Tirou e foto. Aqui, né? Aí eu tirei foto e mandou. Ela pegou e perguntou pra mim se ela tá passando, tá botando talco nessa menina. Aí eu falei, tá, pois isso aí é do talco. É o talco. Talco, não tô, se usar mais talco nisso aqui. Aí foi que eu passei, parou de... Sumiu tudo. Sumiu, né, cara?
sumiu só tudo, entendeu? Só perguntei pra ela, pra tu ver. Isso eles têm que consultar, né? Sim. Então, aí vem a política, pra deputado de Luciano. Eita! Aí no tempo de... Era finado Kim, daqui de Santa Inês, que corria vaquejada, negão. Sim. Corria vaquejada pra eles. Aí Luciano mandou buscar eu e o finado Kim pra ir pra Pinheiro, pra gente ficar lá na campanha lá pegado. Aí mandou buscar eu e o finado Kim pra vir pra ir pra campanha. Aí o avião pegou nós aqui. Eu falei, eu e o finado Kim dentro desse avião. O avião subiu, mano. Rapaz, esse avião subiu nessas nuvens, mano. E o caboclo não vê nada. Eu nunca tinha andado de avião. Primeira vez, e o cara não vê nada, só vê as nuvens mesmo, não vê nada. Enquanto o cara vê o chão, uma coisa. Só não vê nada. Aí, pô, beleza. Aí o avião, quando chegou na baixada, o piloto desceu no baixo. Rasante. No baixo, mano. No baixo. Mano, esse cara subiu. Esse avião, que o vômito vem na ponta da boca. Rapaz, eu vomitei o avião. Todinho, cara. Do pai do prefeito, mano. Mentira. Deu o maior B.O. quando eu cheguei lá, branquinho, eu tava da cor do ano. Cheguei lá e eu só deitei. Cheguei lá, passando mal. Aí eles disse que eram me batizar. Aí eu passando mal. O finado Kim já tinha costume, porque ele corria vaquejada pra eles, sim, né? Sim, já tinha ido. Aí é direto. Ah, mano, eu fiquei deitado no chão lá, ruim. Beleza. E aí, tu tá melhor? Eu falei, rapaz, da próxima vez você bota esse piloto da Esquadrilha da Fumaça. O cara, ele tá fazendo palhaçada comigo. Pastor é duro. Ele tá fazendo palhaçada. Nunca mais. Mas nunca. Vai pelo chão, vai pelo chão. Chão de carro. Nunca mais. Não andou mais no avião, não? Depois disso aí, nunca mais, meu irmão. E foi? Passou por turbulência? Não, foi de boa. Meu foi só o medo, menino. É doido, o cara com a boca cheia de vômito. Nunca mais eu quis. Essa aí foi doida, que eu fiquei, foi o dia todo ruim. Pra te batizar e tu quase morre. E Luana, tem uma curiosidade sobre Djalma que eu acho que demais. Só quem sabe é os amigos dele e a família. Uma coisa que, assim, que não é nada demais não, mas só que acho que poucas pessoas sabem. Djalminha quase que era pra ser polícia, ó. Djalminha fez o concurso mesmo que eu fiz. Tu lembra, Djalminha, que tu fez? Djalminha fez uma pontuação boa, mas na época eu acho que ele tinha outros interesses, outros projetos, e acabou não indo. Djalminha, sempre foi teu interesse seguir o ramo mais empreendedor e tal, ou tu já teve algum sonho que tu, na época, queria e não conquistou, como é o caso, por exemplo, do concurso da polícia que tu fez? Rapaz, era um sonho do meu pai, assim, entendeu? E meu pai me levou pra registrar no exército. Ele fazia questão de levar, né? Me levou pra registrar em São Luís. Só que no tempo que ele me levou, já estavam despachando, né? Sim, era uma época que era reservista, né? Reservista, aí aquele negócio todinho. Aí quando foi que a gente fez o concurso da polícia, tirei até uns pontinhos legal e foi. Fiquei aguardando. A pontuação dele tempo, foi boa. Foi no tempo que tu... Foi, no tempo foi que mesmo tu... tempo, eu lembro que assim que saiu... A gente fez, aí tu disse, pô, eu fiz também, minha pontuação saiu aqui, foi boa. Foi no tempo que tu passou, eu falei, égua, fiquei feliz pra porra pelo Joe, porque o Joe era aquele mesmo, assim, pô, a gente não teve uma infância que nessa essa outra galera teve, pô. É por isso que hoje a gente tem uma outra visão, entendeu? E aí foi isso aí, mas não deu, graças a Deus, mas aí eu levei pra esse outro lado, né? Aí mas ia ser um polícia ruim, ó, que esse bicho aí, nessa época, gostava de brigar pra ligar. Ei, cara, Deus sabe o que faz. Continuando, mano. Aí na molecagem, eu queria que tu me explicasse daquele babado no Twitter com a foto do Alexandre Pires. Como foi que... Ali foi resenha, mano. Ali, deixa eu te explicar. Dessa história? Tu não soube, não? Ele com o Alexandre? Não, foi o seguinte, deixa eu te explicar. Pai, esse Djalminha tem coisa. E depois eu vou te contar uma do Fofão, da tela do Fofão ainda. Alô, Fofão, fica ligado que eu vou soltar uma tua. Aí. Vai. Alexandre Pires postou uma foto no Facebook. Uhum. Foi Facebook. Fica perto. Três par de tênis, um social. Postou três par de tênis, um social. Um esporte fino, né? Um social mesmo, bem social. Um outro um mocassim e outro um tênis.
Falei, rapaz, eu tenho quase parecido. Aí eu pá, peguei a foto aqui do Instagram do Alexandre Pires e meti no Facebook, ó. O pé do nego velho parecido. Também marcou. E eu pá, meti a foto. Ah, mesmo, aquele maço do Caimaço, bagacinho pegou. Rapaz, esse bagacinho pegou. Isso foi uma macacada. Pegou a original. Ai, até que eu pego as minhas fotos dos meus tênis que mandei pra ele, que não, ainda não bateu. Ah, meu irmão, isso deu macacada. Velho, eu não aguentei, não. Foi massa. Quem descobriu essa parada aí foi massa. Massa, bagacinho. Ele postou aqui pra dizer que o pé era dele, o sapato era dele. Na hora pegaram ele na mentira. Vai lá de São Luís, né? Falando de ti. James Onda. Oi. Meu brother. Que foi que ele falou? Mário, mas foi sobre esse, porque eu lembro que não tem só essa história, não, de calçado. Eu lembro que teve uma parada de um tênis, que o Djalminha postou uma foto e ele tava com tênis. Aí negada foi pesquisar quanto que esse tênis era. Ah, era? É, não, foi era desse 5 aí, mil. Pô. Foi desse aí. Foi desse aí que o James Onda comentou, pô. Olha, tu entendeu. Entendeu? É verdade. Eu nunca vou comprar um. Ah, os caras, o tênis do Djalminha é fácil. É óbvio que é falso. Primeira linha. Qual é o cara aqui em Santander que vai... Qual é o cara mil. Que, eu digo nem tanto aqui em Santander, eu digo, bota até na capital. Ele mesmo, James Onda ou o próprio Chino, vai comprar um tênis de 5 mil. Mas eu comprei o réplica, primeira linha, top. De 200. Lá no pé do nego velho aqui, calçadinho, fechadinho. Aí eu tirei a foto, ó. Aí eu tirei a foto lá no... Lá em Pindarera, era meu parceiro Anderson Mendonça. O Anderson tava com um ônibus dele, que o modelo do ônibus dele, que ele adesivou, tava do mesmo jeito do... A estampa, tava a mesma estampa do meu tênis. Aí o Chinoda pegou... Era do Anderson Mendonça. O James Onda pegou e falou assim, rapaz, tu arrancou o pedaço da estampa do ônibus do cara e pregou no teu tênis, rapaz, se deu uma macacada mal do mundo. E ele fez o áudio, não foi? Aí foi isso aí, resenha. Mas o tênis não era original, só lembrando, uma era rap primeira linha. Tu nunca disse que era original. Mas é idêntica, papai. Tá no pé do nego velho, tá estilo. Rapaz. Nego velho tira onda mesmo. É pra tu ver como é as coisas. É porque a galera implica mesmo. Porque ele não disse nada. Ele não disse que tava com tu tênis de 5 mil. Que era original, ele só postou a foto. Como é que eu vou dizer pegou? Que o tênis é original? E na verdade, eu ganhei o tênis. Eu ganhei o tênis de um amigo meu. E esse amigo meu, pra me dar esse tênis, deu uma complicação maior do mundo, que não deu no pé dele. Ele tinha ganhado de um presente de um grande amigo dele, que é fornecedor dele, que é o meu amigo Vitor Mendes, que hoje me vestiu, que eu tô bem vestido hoje. Tá, obrigado pelo presente, loja Hoje Tal. Tá na marca. Ele que me deu o tênis, que foi de um fornecedor dele. Eu nem sei se esse... Olha lá se esse tênis... Não é original. Olha lá. Ei, o fornecedor dele deu o tênis pra ele. O cara veio aqui em Santa Inês, viu o calçado no tênis. Reclamou pra ele, porra, tu não deu o tênis pro Djalminha, por que tu não devolveu o tênis pra mim, que tu não gostou do tênis? Falei, não, pô, não deu no meu pé, eu dei pra ele. Aí o Vitor, olha, o cara viu... Será que ele tava fazendo questão, será que porque teve, não era original? É original. O cara viu o tênis, o Vitor usando no tênis, eu sei que o tênis não era original, é réplica primeira linha, mas o tênis é top demais. É, né, bicho? Pai, depois desse áudio de James, eu nunca mais usei meu bichinho, vou até meter no meu tênis na semana. Tá lá, novinho. Tá guardadinho na prateleira. Pois é. Mas só lembrando aqui, hoje eu tô todo... Toda a linha. Style hoje, viu, gente? Outro Style. Então, um abraço aí pra galera do Outro Style, que inclusive, na minha opinião, é uma das maiores lojas que veste os caras hoje. Sem sombra. É, a M&M House veste, e tal. Né? Pô, eu sou suspeito a falar, não. Né? Não, o Djalminha, ele sabe escolher as paradas direitinho. O problema todinho, que eu ia até trazer um presente pra Luana, mas ela usa Chanel. Não, é só ela coisa cara. Ela só quer usar coisa... Réplica de primeira lá a gente linha, não meu tem, Pedro. Pô. Não, tu compra lá. Toma capa estéreo na cama estéreo. Ela enjoada. Mas aí é complicado. Tá aprendendo com o Djalminha. Mas aí, aproveita já e manda um alô pro nosso parceiro Vitor Mendes. Alô, Vitor Mendes, meu parceiro. Vitor Mendes, que inclusive é um cara batalhador pra caramba. É. Outstyle aí, o cara começou do zero e pan. É uma das, né, das maiores da região inteira. Bração, meu irmão. Tamo junto. E aqui tá aberta a patrocínio também. Tamo com duas lojas hoje, né? Uma em Buriticupu,
um em Santa Inês, e agora estamos com a Odissel lá no prédio do João Rolim. É, Odissel aí. Até trocar aí, viu, pelo Master, né? É o Master, né? É, esse telefone não, esse aqui é o, do 15. É o agora, iPhone 15 agora, eu, Pro Max. Eu tenho que me adaptar, porque eu tô chegando nos carros dos amigos pra... Aí eu chego e chega nos carros dos amigos, a gente pega logo o carregador, né? Sim. Agora todo mundo é no 15, o nego velho é do 11. Ei, Vitor, ajeita teu pretinho aqui que tem ajeita, seu. Tem pra atualizar nós. Gente, uma coisa interessante. A gente sabe que quando o Instagram começou a bombar mesmo e tal... Isso. Aí muita gente teve dificuldade de conseguir seguidores. Djalminha, ele tem muitos seguidores desde sempre. Eu acho que o Instagram começou, ele já começou a ter muitos. Djalminha, eu quero que tu me explique um pouco. Na tua opinião, a que se deve tanta popularidade de Djalminha? O que Djalminha tem... que de algum modo faz ele tão popular, tanto para quem gosta quanto para quem não gosta. Eu acho que é o meu jeito de ser no dia a dia. Eu já acordo já falando, eu nunca mostrei uma outra realidade. Eu mostro a minha realidade por dentro da minha casa, né? Que é com o Theo, que é com o meu cachorro, com minha mãe cozinhando na resenha. Entendeu? Eu em casa já fazendo meus mechames, né? Sim. Bom dia, gente. Bom dia. Salve, salve, bom dia. Nós estamos aqui só para a banda, os ensaios, as viagens. Aquele negócio. E aquilo ali foi... E eu acho que demais, de fato, as cidades que a gente toca, toda vez que a gente toca no lugar, eu que faço os vídeos. Sim. E lá, o contratante, ele posta, né? Sim, já no vai Instagram, postando. Aí já me marca, aí o povo já vê, eu acho que eu que sou o cantor de frente da banda. Quando chega lá, o cantor é outro. Eu falo, o cantor é outro, mas... O nego vai também tá na claro, mãe, tá ali alinhado. E aí isso aí foi, pô. Aí meu Instagram, hoje mesmo aqui, meu irmão, se não pega, passou pra um mil seguidor hoje, de dois dias pra cá. Marrakech. Marrakech. Parabéns. A ver como vale a pena patrocinar. E já aproveitar aí também e agradecer o convite, né? Da Marrakech. Logo em seguida eu recebi a mensagem do meu parceiro de hoje, não esqueci de mandar uma mensagem pra Luana, que a Luana, a gente pensa que ela tá aqui, ela não tá, né? Eu quis comentar sobre isso, Luana, porque assim, eu acho que eu tinha o quê? Na época, uns 3 mil, 4 mil seguidores. Eu lembro. Djalminha já tinha 15. Mentira, minha. Pedi arroba pra Djalminha. Foi. Eu tava em casa. Ó, a gente conta gratidão, as coisas. Gratidão. Ó, deixa eu te contar aqui, Djalminha. Deixa eu te contar. Às vezes a gente fala as coisas, o povo pensa que o cara tá inventando, que isso é verdade, isso é não sei o quê. E nós somos irmão de infância, sim, parceiro. Pô. Tava em casa, numa tarde. O Djalminha passou. Pai de Alminha, eu quero que o meu Instagram e tal, e deu um... 3 mil seguidores. E tal, meu Instagram, aquele negócio. Aí eu peguei e falei assim, meu preto, bora botar teu Instagram pra dar uma descolada. Foi, seu foi. Teu Instagram tá muito pra trás, porra. E ele gosta, e ele é um cara assim que nem eu, ele gosta de gravar conteúdo. Quando eu vi que ele tava em cima dos conteúdos, eu chegava na casa do ele mesmo editava os conteúdos dele. Sim, ele mesmo fazia o próprio trabalho dele. Aí eu chegava pra ensaiar lá no estúdio, ele já tava lá no computador, ó, editando os conteúdos dele, postando. Aí eu peguei e falei assim, esse nego velho vai passar de mim. quando eu pisquei o olho, que eu me espantei, o nego tinha triplicado eu. Eu falei, nego, tá vendo? Aprendeu o caminho do gato. Isso aí até hoje. O povo gosta de conteúdo, o povo gosta de... entretenimento. Aí eu vou postar só aqui, almoçando, tira só uma foto do prato. Do prato, não. Não, pô. Mas eu acho que as pessoas, por exemplo, eu soube quem era ele, aí todo mundo, meu irmão, ele é gente boa demais, é engraçado e tal. E esse jeito dele, espontâneo, do nada ele começa a filmar o filho dele, não sei o que, rapaz, aconteceu isso aqui e tal. É isso que prende, porque que é real, cada seguidor, né? Tu pode até ganhar. A questão é tu manter eles ali. Manter, exatamente. E todo mundo gosta, exatamente. E tem prazer de estar assistindo ali. Por quê? Porque não é um cara que fica postando, tipo, uma vida que de mentira. Posta a realidade. Ele é engraçado, ele é desse jeito. Aí o povo fala assim, ah, Djalminha, tu tá comendo um sushi top. Tu tá comendo em um restaurante top. Ali é tudo patrocinado. Mas eu tô comendo mesmo que o rico tá pagando pra comer. Não é que eu não tenho dinheiro pra pagar. Mas hoje, graças a Deus, as portas se abriram com muitas parcerias, cara. Restaurantes, amizades, lojas, né? Que me vestem, amizades. Djalminha, tu tá... divulgando aquela loja de roupa ali. Eu tenho 3, 4. Muitas das vezes eu até divido com os meninos. Tem a barbearia, eu tenho loja de perfumaria, eu tenho dentista, sim, eu tenho médico, tudo isso aí, pô.
Mas pra que isso aí? Não só pra mim, que eu, além de mim, eu tenho a minha banda. Pode, qualquer hora pode um dos meus músicos precisar. E a gente tá compartilhando com os meninos, entendeu, Joy? Sim, sim. E então, graças a Deus. Eu achei bem, bem legal. Foi legal. Vou te falar. Eu mandei uma mensagem pra uma pessoa pra perguntar alguma coisa sobre ele. E aí a pessoa falou assim, Luana, pense num cara que o que ele puder fazer pra ajudar alguém, ele faz. Mesmo se ele não estiver podendo ajudar, ele faz dar um do que não pode pra ajudar a pessoa, né? Cara de coração muito bom. Um cara de coração muito bom. E aí eu percebi agora, do que jeito... Que sim, sim. Que quando tu precisou, ele tava ali, né? Foi lá, te deu outra força. Porque tem gente que quando tu precisa, por exemplo, esse tipo de coisa, fica com medo, né? Ah, pode ajudar não, mas que passa de mim e tal. E o bacana, sabe o que é o bacana de pessoas do bem mesmo, de verdade? É que em um momento oportuno ele veio a precisar de mim, né? Ele nunca solicitou muita coisa, mas houve uma época na pandemia que tinha vídeo, foi transmissão ao vivo. Gratidão. Aí, gratidão, cara, isso é muito demais. Massa, ó. Tu fez o melhor do que eu fiz por ti, tá, verdade? Tu retribui em dobro, a gente espera em dobro, né? Luana, aí entraram em contato comigo e disseram assim... Entraram em contato comigo e disseram assim, Edioi, tem uma live aqui e a gente precisa de um apresentador. Me arrepiei agora. A gente precisa de um apresentador... Né? A gente queria saber quanto é que tu cobra pra tu fazer. Eu disse, mas como é que é? Qual é o tal, tal? Não, é o só resenha, o grupo de Jamil. Eu digo, não, pô, eu vou de graça. Aí a gente, bicho, foi muito massa. Eu digo, pô, tu poder retribuir uma parada, entendeu? Era um momento ali que eles fizeram arrecadação pra fazer doação. Esqueceu, né? Não tem como esquecer, pô, não tem como esquecer, porque as pessoas que vão passando pela nossa vida, de graça. Verdade. Nunca me deu em valor financeiro e eu nunca dei nada pelo valor financeiro. E a pessoa diz, não, pô, eu faço, vem aqui, bora se juntar e tal, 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 onde me vê, me trata bem e tal. Então, acho que isso aí vale mais que qualquer coisa, entendeu? Então, assim, a gratidão pra quem tá assistindo aí, ela vai muito além de você só retribuir o que fazem por você. Porque não é assim, tipo, a Luana me deu aqui uma coisa, eu vou dar pra ela a mesma coisa e pronto, tamo kit. Não, pô, a gratidão ela é eterna. A pessoa fez uma coisa por ti, tu faz mil pra ela que não paga. Exatamente. Entendeu? Então acho que a parada é essa, mais e ou quando menos. Eu recebi o retorno, né? Porque a gente fica aqui aguardando, a gente deixa. Eu não só resolvi tudo só. Eu deixei umas quatro pessoas responsáveis por cada coisa, porque é muita coisa pra gente fazer uma live. A gente pensa uma que live, é fácil, né? Não pela não é pandemia, fácil. Pandemia. Aí eu peguei e deixei, ó, vocês vão ficar responsáveis pelas pessoas que vão apresentar, vão ficar pensando pelos patrocinadores, deixa que eu corra atrás disso aqui, isso aqui. Quando a menina falou que o Joe ia aceitar, eu imaginava que ele não ia recusar. Porque ele viu que a gente estava fazendo um trabalho sério, e era em prol, todo mundo, nós músicos, estávamos sofrendo demais, período de pandemia sem tocar, aquela live era em prol dos músicos, e a gente acabou pegando as cestas básicas, ajudamos os nossos músicos, ainda fizemos doações. Em bairros, para ajudarmos muita gente. E bombou a live dele, viu? E graças a Deus foi top, a nossa live passando aí, a galera que está... Tá passando? Tá? Vai passar? Pô, depois tu bota um trechinho dela pra nós aí. Gente, olha só. Vamos falar agora dessa delícia que é o sushi do Ney Sushi e Grill, Luana. Pelo amor de Deus. Ney, isso aí é Ney? Do Ney Sushi e Grill. Eu sou suspeita pra falar, gente. Teve um final de semana que eu vim aqui só pra comer esse sushi. O ambiente é muito bom, viu, Joey? Muito agradável. Ambiente bem agradável, ambiente bem familiar. Instagramável, tá? muito bom pra foto. E aí dá pra você levar a família, dá pra você convidar amigos. Um ambiente bem legal também pra você tomar um vinho com o boyzinho, comer um sushi lá. Mostra o Djalminha comendo, mostra aí. Produção, corta pro Djalminha. Joga aqui o nego velho degustando esse sushi na manhã. Na manhã. Pegar aqui uma peça bem, bem top. Essa peça aqui tá me atrapalhando. Não, essa peça... Pega logo a outra aqui, próxima ali. Dela. Olha aí. Na ética. Na manha. Ney Sushi Grill. Djalminha vai experimentar. Eu quero que ele me diga se não é o melhor. Olha só. Ó. Hein? No padrão. Vale ou não vale levar aquela gatinha lá pra curtir o Ney Sushi Grill? Top, galera. Gente, você que também quer provar, experimentar, ou você que já é cliente do melhor sushi da cidade... Temos que dizer também que lá servimos churrasco, lá tem picanha, lá tem a jantinha que a gente chama, que é um espetinho que a galera vai lá com... Cara, é espetacular. Eu já fui lá. E com preço maravilhoso. Tem uma panelinha também muito gostosa, que é com cara, um arroz cremoso. E camarão. Tem um temaki também muito bom lá, o temaki dele é bom, viu? E aí, gente, o delivery também é bem rápido, viu? Eu também já pedi um delivery pra consumir lá no hotel. Muito chega rápido. Rápido e chega bem quentinho. E detalhe... O atendimento também é muito rápido. Tá com fome. Rapaz, eu vou pedir aqui. Vocês podem mandar mensagem que elas respondem rapidão, viu? É.
E sem contar que o atendimento é muito assim, humanizado, cara. E fica olha, bem localizado, né, Luana, quando eu encostei lá, assim, depois que eles começaram a ser nossos parceiros, eles sempre perguntam, gente, e aí, essa semana tava bom, tava bacana, chegou quentinho. Eles se preocupam com a qualidade do que eles estão fazendo ali. Então, o que eu quero dizer a todos vocês que estão nos assistindo é: Ney Sushi Grill com certeza veio pra ficar. Tá em novo endereço, já tem uns meses aí, lá em frente ao Sossique, ali na Rua Nova. Então não perca tempo e você também consuma o melhor sushi e também o churrasco da cidade. E o que eu acho mais lindo do sushi é a Luana comendo. O mastigado da Luana dá um sabor inigualável. Foca aí, Mário. No sushi. Foca a Luana mastigando o sushi, pelo amor de Deus. Eu sou apaixonado dos vídeos dela. Boca de flor. Boca de flor. Faz uma flor. E é isso aí, gente. Tem mais alguma coisa pra anunciar? Eu acho que tem alguma coisa do Helena. Recebido do Helena, tá? Recebido do Helena. Tem alguém aqui que vai com certeza falar ainda melhor que eu sobre o Helena. Manda, Luana. Gente, Helena Bistrô. Tá falando que eu vou comer. Helena Bistrô é o melhor... Vai? Helena Bistrô é o melhor ambiente da cidade pra você almoçar o self-service durante o dia. Funcionamos todos os dias. Um buffet completo, né? Não, meu amigo Jami, a gente vai lá direto. Direto. Aos finais de semana, que tem grupo só resenha tocando. Ótimo. Tem ambiente melhor? Inclusive, domingo estaremos lá, viu? Todo mundo convidado, final do Flamengo. A partir das 19 horas, só resenha no palco. Ambiente agradável, só a galera top, galera animada, chopp estupidamente gelado. Gelado. E Djalminha aqui tocando pra vocês, não tem melhor, minha gente. Tem melhor. E aí, essas tábuas de frios é muito bom pra você consumir em casa. Tá fazendo aquela resenha gostosa, quer comer alguma coisinha, não quer preparar, pede no delivery do Helena. Hoje também eu pedi o delivery de comida, a gente chega muito rápido. Você que vem de cidades vizinhas, vem pra uma clínica se consultar, não dá tempo de almoçar, pede que o delivery chega rápido, viu? Tem pizza, tem sushi, pratos à la carte. Muito, muito bom. Show de bola! Então é isso, gente. Vamos voltar pra cá, tá? Que eu quero continuar essa entrevista aí, espetacular, que inclusive, Luana, já tá com quase 2 horas de entrevista. Porque tu sabe que quando o assunto é bom... Porra, tá legal, tô amando. Tá muito quando bom. O assunto é bom... Djalminha, cara, olha, o que eu vejo é que a nossa cidade, ela teve grandes nomes na cultura, na música, na educação. Isso. Então ela precisa sempre renovar, né? E a gente sabe que, querendo ou não, a gente faz parte de uma geração muito bacana, uma geração de luta, uma geração que viveu realmente a infância e que hoje nós somos os adultos dessa cidade. E eu quero entender, na questão política, que não se pode deixar de falar, Djalminha foi candidato no ano de 2016... Não, 2012. Muito mais jovem do que é hoje. E eu quero entender por que que nos anos seguintes Djalminha não veio mais candidato, Djalminha desistiu. Djalminha, teve alguma decepção na política? Me conta como foi a campanha de Djalminha para vereador em 2012. Eu morava em São Luís, primeiramente. Eu morava em São Luís, no mandato de Ribamar para prefeito. Meu pai mandou, vem para Santa Inês que tu vai entrar candidato. Tu vem como candidato. Pra ganhar. Pra ganhar. Lembro como se fosse hoje, eu e meu amigo Zé Vito Cruz, que foi também candidato a vereador em Pindaré, a gente fazendo material juntos, na gráfica padrão ali, atrás do Colégio Atuação. Uhum. Hoje onde é a faculdade, né? No Beco do Bel. Aí eu cheguei, já tava com... Eu tinha menos de um... Acho que um mês só pra eleição. Já tava muito em cima, mano. Muito em cima, só que eu já era afiliado no PDT ou no PSB. Sim. Meu pai, ó, organizar teu material e tal, corre pra cima e vamos pra cima, aquele negócio. Entrei na campanha. Com gás. Fui minha música pra cima, o Jansen França, meu amigo lá de Santa Luzia, que é um cara que eu tenho também como um pai, como meu irmão. Cedeu um triozinho pra mim pequeno, que o triozinho até hoje tá no Moreno aí, que eu trouxe agora pro Moreno pra ajeitar, que vai pra campanha do Hélio lá. Aí eu peguei e vim pra campanha. Entrei de peito pra campanha. Entrei com força pra campanha mesmo. Graças a Deus deu tudo certo, né? Tudo certo assim. Não teve erro não teve erro no meu período como pré-candidato, né? Só que depois, meu irmão, depois que veio pra finalizar a eleição, eu me agoniei, meu irmão. Quando foi pra finalizar a eleição, eu me agoniei. Que eu precisei de... Da estrutura final, que foi o compromisso que meu pai tinha feito com o deputado, né?
Meu pai tinha feito um compromisso com um deputado, né? Muito amigo do pai do deputado. Eram muito amigos mesmo, muito amigos do pai do deputado. Aí meu pai tinha feito um compromisso com ele. Quando foi na hora do remate, meu pai esperando o remate. O remate não veio. E o dinheiro que veio do... Fundo partidário. Do fundo partidário, junto com o dinheiro do... Do auxílio que viria. Do auxílio que viria do prefeito. Falei, pai, o que nós vamos fazer com esse dinheiro aqui? Ou a gente paga os compromissos, ou a gente vai pra finalizar a eleição aqui com a chamada boca. Sim. Aquele sistema que não pode estar... Comentando. Aí eu preferi pagar os compromissos. Sim, pra não pagar ficar devendo. Pagar débito, pagar compromisso. E num dia da eleição, tu tá assim, eu fiz o que eu pude fazer, não tô devendo ninguém a nada, aquele negócio. Aí depois disso aí, não veio o dinheiro, né? Do compromisso que meu pai tinha feito com o deputado. Aí depois disso aí eu me desgostei, né? Fiquei aquele negócio de... Aí se meu pai não tivesse vivo naquela época... Teria ficado devendo. Eu tava devendo até hoje, pô. Eu tava devendo até hoje, porque meu pai era minha alicerce, pô. Sim. Meu pai era minha alicerce. Meu pai era meu negócio. Aí eu me desgostei. Mas disso aí, agora mesmo eu já recebi proposta de dois. De novo, novamente, pra entrar como pré-candidato. Vem como pré-candidato. Vem pra cá. Recebe, porque o nome é muito bom, o nome dele. Vem pra gente e tal. Aí eu peguei e falei assim, rapaz, eu não vou primeiro. Eu não vou porque eu não confio mais em palavra. Não confio em palavra, mas de quem tá em mandato, eu não confio em palavra. Sim. De falar assim pra mim, vem como candidato que eu vou segurar isso. Bota o dinheiro aqui que eu vou. Ele fala mesmo na sinceridade. Porque quem vai ficar no furo é eu devendo. Quem tá no fogo é eu. Saiu devendo da última campanha. Não saí porque eu paguei tudo. O pai dele, cara, segurou as pontas com ele. Gráfico, paguei a música. Paguei a música. Inclusive você foi um que pegou um dos cheques. Furado. Francisco Pinheiro, meu primo, gratidão por ti que fez essa música, que até hoje tá estourada a minha e do Ribamar. Foi mesmo, estourou as duas na época. Minha música foi a melhor até ele lançar do Ribamar. Minha música foi a melhor até ele lançar do Ribamar, aí ele me botou lá no berço do Ribamar. Canta aí pra mim. Teve a do Orlando mesmo. Canta aí pra mim, Não, vamos logo finalizar essa parte, eu vou cantar essa música pra ti, tu vai gostar. Aí, meu amigo Joey, eu fiquei um pouco desgostoso em relação a isso aí, cara. Mas se for pra mim entrar como candidato, hoje eu não sou mais menino. Hoje eu já tenho um pouco de experiência já dos meus convívios como amigos políticos, aquele negócio todinho. Eu já tenho um pouco de experiência já, né? Ou se for pra mim entrar hoje, vamos sentar aqui, como é que vai ser, qual partido é, quem vem de vereador de mandato aqui não dá pra mim. Bora ver aqui. Esse partido aqui tem 3, 4 nomes bons, faz 2, aqui eu tô dentro... Eu já tenho essa experiência, entendeu? Aí o partido é leve, esse partido aqui, com tantos votos tu entra, esse que eu vou. Já tem essa... Agora, o negócio é o capital. Vai usar só meu nome pra me servir de bucha. Pros outros. Eu prefiro ficar em casa, abraçando meu menino, deitadinho de boa, assistindo minha Netflix à noite, do que estar em cima de palanque, prometendo sem ter. Fazendo showbiz. E agora vai ter showmício, né? Mentira! Então vai ter. Mentira que vai voltar o showmício! Vai voltar o showmício. Não, agora. Mentira, cara! Vai voltar. E só lembrando, joga a câmera pra mim. E só lembrando que só resenha vai estar no showmício do meu menino Joey. Caraca, que eu amo demais. Show de bola! Tu tá vendo aí? Show de bola! Ei, cara, que bacana, porque assim, é uma coisa que foi retirada já tem mais de 15 anos já, a questão de showmício. Ganha muito dinheiro com isso aí. Não é? Cara. E as bandas eram muito valorizadas na época. E cara, agora vai virar uma disputa louca de quem traz Safadão, de quem traz Ivete, de quem... Caraca! É, que vai aproveitar. Loucura, gente. Cara, os músicos vão ganhar dinheiro demais. Os músicos vão ganhar muito dinheiro, só que é o seguinte, a população vai perder muito, cara. Eu não sou a favor. Eu mesmo na classe musical, a gente não vai tocar pra eles. Não vai. Tu acredita? Verdade. Eles não vão botar só resenha, Juninho e banda, Matheus. Não, vão trazer grandes atrações lá de fora. Eles vão trazer atrações nacionais, porra. Nós vamos ficar aqui ruim no canto da mesa.
Ruim no canto da mesa, a verdade tem que ser dita. Nós vamos ficar ruim no canto. Eles vão trazer forró sacode, eles que ganhou muito, muito dinheiro aqui no Maranhão. Eles vão trazer Mano Batidão, que o Batidão não tem caralho de porra nenhuma. Eles vão trazer mais não sei quem de acho, eles vão trazer mais não sei quem, é safadão. E nós daqui, Atração Nacional, vamos ficar ruim no canto da mesa. Eu mesmo, como atração da minha cidade aqui, cara, eu sou um cara que eu, assim... Tu acha que deveria ser mais valorizado? Mais valorizado. Porque pelo que eu faço, não por mim, eu faço pela minha banda. Eu peço, assim, e não minto, eu peço... Pros amigos patrocinadores. Eu chego, Biki, semana retrasada a gente precisando pra ensaiar o cabo do notebook pra passar pra placa de áudio, não tava prestando. Eu ligo pro Yuri, da Conexão Informática. Meu parceiro Yuri, tô precisando disso aqui, pegue lá. Ah, tô precisando de um pendrive. Alô, ele... Conexão. Aí o Yuri, pegue lá. Vou lá e pego. Ah, o quê? Ah, tô precisando de uma gasolina pra viajar. Ligo pros meus amigos. Quando não é, eu ligo pra minha amiga Jocineide, que é a mãe do nosso prefeito, mas isso aí não vem ao caso. Mas é minha amiga pessoal. Eu não tenho nada com política. Eu não tenho contato com nenhum prefeito e nem com nenhuma oposição aqui na cidade. Verdade. Eu sou amigo de todos. Sou amigo do Felipe de infância. Como sou amigo do Joey... Não, sou amigo do Joey de infância e sou amigo de Felipe. Entendeu? O Joey de infância... E nada mistura, né? Mistura as coisas. Nada mistura. Agora, eu não tenho contato com nenhum político na cidade de hoje. Graças a Deus, hoje eu tô de boa. E se algum político... eu só não entendo. A única coisa que eu não entendo... Sabe o que é que eu não entendo hoje? E mais pra cá, perto do microfone. O porquê que eu não entendo hoje? Porque é o seguinte... Eu sou um cara neutro, politicamente, dentro da cidade. Uhum. Aí o povo usa a minha imagem por causa da minha banda. Aí eu não toco nem pra um e nem toco nem pra outro. Pois é, isso que eu ia te falar. Aí o que eu fico triste, sabe o que é? Nada contra meus amigos. São meus amigos, meus parceiros. Amo demais. Tá aí o Juninho que sabe, tá Matheus Mohamed que sabe. Toca por dois. E eu? Não toco pra nenhum. Sim, mesmo não sendo, né? Mas a implicância... É tipo assim... É isso que eu fico sem entender. Aí se eu toco só pra um... Aí o outro não quer. Eu não toco é pra nenhum. Tu não tá entendendo? Que eu não acabou, toco virando, é pra acabou virando, é. E eles têm que entender que tu tá aqui pra ganhar dinheiro da tua banda, não é algo. Eu não tô ali pra trabalhar. Fazer política, não, pô. Eu vou deixar bem claro. Vou deixar bem claro aqui pros demais, pros políticos. Hoje, político, vou entrar já no papo certo. Eu não tenho rabo preso com ninguém politicamente dentro da minha cidade. Eu sou um cara de carta aberta. Um livro aberto com páginas mesmo apagadas com tudo. Não tem negócio de dizer, não tenho. Me contratou, minha banda tá ali pra tocar, eu sou profissional. Agora, o que eu não vou aceitar é contratar os outros e todo mundo tá mandando mensagem pra mim aqui. Por que que não te chamaram? Por que não te chamaram? Ah, porra. Complicado mesmo. Eu fico sem entender. Aí, às vezes, eu fico chateado, desgostoso, por um lado, entendeu? Ixi, sério mesmo, fico chateado. Não, eu tinha... Que aí, às vezes, fica sem entender. Ah, eu sou teu amigo. Ah, eu sou teu amigo. Ah, não sei o que, amigo de quem, gente? Que não bota minha banda pra tocar. Dizer. Tu acha que a minha banda não precisa? Carnaval bem aí, as tocadas de carnaval. Aí falaram, não sei o que, não toquei no carnaval. A única banda que não tocou no carnaval foi só Resenha. Complicado, viu? Digo aberto. A única banda que não tocou no carnaval foi só Resenha. E os outros que não tocaram no carnaval vêm tocar depois agora no aniversário. Só Resenha, não toquei. O ritmo do carnaval. Eu fico... E a minha banda preparada pra tocar, porra. Eu fico chateado com uma coisa que mas o povo leva pra mim. Mas acha que essa acha que, acha que de mim a minha banda não precisa. Só quem precisa é eu. Quem segura a minha banda sou eu. Eu que seguro a minha banda. Verdade. Tu acha que a minha banda não queria ganhar um cachê triplicado numa data de carnaval? Sendo que toca num cachê normal. Aí eu sou uma coisa que me deixa desgostosa, mas eu não levo pro lado político. A lado da amizade, política. Se me chamar hoje pra contratar, pra tocar, eu toco. Entendeu? Só que uma coisa eu te deixo... Só que uma coisa eu vou deixar bem claro, aberta, que eu não tenho nenhum lado político hoje dentro da minha cidade. Eu não tenho nenhum lado político hoje dentro da minha cidade. Hoje eu sou neutro. Neutro. Não vou então pedir. Tu pode não tocar vou... Recebi qualquer, convite né? dos dois pra entrar. Dos dois, já não recebi do meu amigo Joey, que eu não sei como é que tá ele partidário. Entendeu? Mas se for pra me sentar pra conversar, sento com meu amigo, meu irmão. Tenho como irmão.
entendeu? Sento pra conversar, trocar ideias e tudo, mas não, não... Eu, particularmente, hoje, eu tô desgostoso demais. Então, agora, nesse showmício, se fosse pra tu tocar... Qualquer um lado. Qualquer um lado. É profissional. Eu sou profissional, Luana. E Djalminha? Eu só não entendi por que eu não tô tocando pra nenhum. Tem um ranço comigo. A questão é contigo e não pensa na banda, né? No grupo, né? Que são profissionais. E das pessoas que gostam de ouvir vocês. Exatamente. Entendeu? Agora eu não entendo por que eu fiz, mano. Se é eu ou se é a banda. E Djalma, mas isso aí se refletiu de alguma forma nesses auxílios que vêm pelo governo, na questão da cultura? Vocês alguma vez ficaram de fora dessas leis não, aí? Não, muito bem. Em relação ao auxílio, o Só Resenha ficou de fora, foi por mim mesmo. Tu não correu atrás a tempo? Não, eu fiz todo papelada, passei. O problema foi do meu acidente? Sim, que teve? Sim, aham. Devido ao meu acidente, eu fiquei com um impasse na Receita Estadual. Aí não passei, Sim. Não pode ter nada. Se eu soubesse, eu tinha feito o nome de um outro músico. E outro colega, né, pô? Mas eu fui um dos que passei de primeiro aqui no filtro aqui. Da cidade, foi. No edital da cidade, eu passei logo de primeira. Eu mesmo fiquei mesmo legal. Porque fiz toda a documentação legal. Entendeu? Eu levei pro secretário Ricardo Pinto. O Ricardo Pinto olhou, disse: Djalminha, tá tudo ok aqui. Só que quem aprova não é eles. Quem aprova é... Vem lá de cima. Quando aprovaram lá, deu tudo lindo. Aí veio esse impasse da Receita Estadual. Aí foi que... Bagunçou. Mas graças a Deus isso aí... E a gente ia fazer o nosso material de trabalho. Inclusive até conversei contigo. Nosso amigo Mário Rios. Ia fazer o material de trabalho do Só Resenha. A gente ia gravar o material de trabalho do Só Resenha. Gravar um DVD. Gravar um CD. Seria o primeiro CD. Pra gente estar trabalhando no canal do YouTube. Iam gravar o nosso CD também, bem massa. Mas não deu certo, né? Mas se não deu certo, a gente espera uma próxima oportunidade. Mas que venha aí, que seja que Deus... Jovem, e os projetos novos? Projetos novos aí, a gente... Agora vamos sentar pra gravar o nosso CD. Agora, final do mês, vamos gravar o nosso CD. Inclusive, até acabei de sentar, cheguei cedo... Aproveitei e troquei uma ideia aqui com o Mário Rios. Mas fala pro Fernandinho. Fernandinho vai gravar. Ele tem um negócio que é de Fernandinho. Ele gosta do Fernandinho. É ele e o Fernandinho, é o último agradável. Ele não quer trair o Fernando, É. Aí a gente vai... é fiel pra ti, viu? Aí a gente vai fazer esse trabalho agora e vai dar certo, né? Vou contar aí com o meu parceiro Mário Rios, com o Fernandinho também, que eu já conversei primeiro. E a gente vai pra cima e vai dar tudo certo. Vamos gravar nosso trabalho... Vamos agora São João. São João, a gente vem com o repertório atualizado, Só Resenha, repertório de São João mesmo, né? A gente vai gravar também agora já. Vamos aproveitar e vamos gravar agora um repertório bem bom para São João, para mandar pros os contratantes, né? Aproveitar e mandar um alô pessoal pro meu parceiro Fofão. Não esquecer de Só Resenha, cara, dessas prefeituras que você tem aqui, vizinho, tu é meu irmão, meu gordinho. Não esquecer. E tamo juntos, tá bom? Depois eu vou contar uma história de que Fofão, um Fofão. Já vai pra tu. Olha, gente... Eu que fiz raiva pra ele, mano. Pra quem tá ouvindo o nome Fofão, Fofão é um dos grandes produtores que a gente tem na região aqui. Ele tem um contato com muitas bandas, ele traz, ele que conduz toda a situação, por exemplo. Tudo. Quando precisa, estamos precisando trazer tal banda, ele tem o contato. É quase que o agente de algumas bandas aqui na região. Um cara muito desenrolado. Um abraço aí pro meu querido Fofão, tratou a gente. Inclusive, ele é um cara que... Quando eu fui conversar com ele a respeito, que algumas prefeituras que eu tinha fechado... O primeiro carnaval que a gente fechou, eu sentei com ele lá no espetinho do Miné. Ele tava sentado, ele tava comendo espetinho. Eu sentei e Fofão, tá, pô, meu filho, tu tá no céu. Deixa que eu só reforce. Graças a Deus, gratidão demais. Foi, né, cara? Um cara massa mesmo, dá apoio pra mim. A gente tava lá no... Conta essa história logo dele aqui. Conta. Por aqui, desde o começo. Puxa esse microfone pra pé. Rapaz, Fofão tinha comprado o primeiro jet dele. Fofão. Alô, Fofão, te liga aí, bebê. Fofão comprou o primeiro jet ski dele. A gente foi pro Rio Pindaré, mano. Chegou no Rio Pindaré lá, todo mundo passeando no jet ski de Fofão e tal. E Fofão lá do outro lado. Lá na beira da água, ele sem camisa, parecia aqueles Free Willyzinho, aquele gordinho. Free Willy. Aquele gordinho na beira da piscina, na beira do rio. Todo molhadinho. Ele é o gordo, é enjoado. Aí eu peguei o jet de Fofão e comecei a deitar de peito no jet. Ó. Meu irmão, não saiu uma canoa de trás daquele barco. Mentira, senhor. Mentira. Eu de peito no jet. Ai. Meu irmão, essa canoa veio, mano. Essa canoa atravessou, meu irmão. Quando essa canoa atravessou, vinha no jet aqui, ó. Pô, eu larguei esse jet com tudo. Josh. O jet saiu pro pumbar.
aqueles bar naquele tempo, lá no Rio Pindaré, o bar quando seca, fica só a pôr da armadeira pro lado, né? É desse jeito mesmo. Rapaz, eu dei em uma. O Jet deu em uma. Bum! Ficou só três. Agora tu imagina aí, mano. Ficou só três. E o canoeiro, e o dono do bar atrás de mim, mano. De canoa. Lá, Fofão me deu fuga, chamou o canoeiro, me deu fuga, me levou lá pro outro lado, me botou no carro pra vir embora. No outro dia, de canoa, mano. Por lá mesmo o Jet ficou. O Jet ficou lá, Fofão pagou um pau maior do que o da desgraça, por causa da pé da canoa, do bar. Do bar. Mas, Fofão, e o Jet prestou? Não, o Jet prestou, o Jet é plato, só deu. O Jet deu de frente. Bum! Quebrou, mano. Aí o Fofão, no outro dia, pelo amor de Deus, não, já mesmo, pagamos lá, pai, não esquenta não, papai e tal. Falei pra Fofão, o cara perdoa meu irmão e tal. Não, não te preocupa não. Deu no outro final de semana, nós tava lá de novo. Com o mesmo Jet. Mesmo Jet, nego velho, foi o mesmo surfista, mesma parada. Falei, pra Fofão, agora se entrar um canoeiro aqui, eu vou dar bem no meio, vou levar com tudo. Porra. Eu falei pra ele que eu ia contar essa história aqui hoje. Ai, meu Deus. Foi reserva. Com ele. A gente percebe que ao longo dessa jornada tu fez muitas amizades, né? Com relação à produção e demais, tal. Demais, eu pergunto, fora essa questão política, tu já sofreu algum tipo de boicote por parte de algum produtor, alguém que disse, não, pô, essa banda aí não e tal. Tipo, de algum modo impediu tua banda de tocar num lugar que já tava certo, por exemplo, pra vocês tocar e o cara meteu mau gosto pelo meio e tal, por não gostar de tu? Não, já aconteceu por não gostar. Já aconteceu por botar... Confundir as coisas. Confundir não. Botaram duas atrações que eram pra tocar numa situação que não tocou. Aí botaram pra tocar lá e já tinham confirmado comigo que era pra mim só falar com a segunda pessoa que dava certo pra tocar. E aí eles chegaram lá e me deram um pé pra trás. Sim. Mas todos os lugares que eu toco, todos eu recebi. Nenhum nunca foi negócio de desavença, disso, aquilo, de... Ele já me entendeu? Me botar pra trás. Isso nunca aconteceu, não. Ele já me só esse aí, esse sim, essa aí. Situação. Qual foi a cidade assim que tu chegou e o pessoal te recebeu bem? Ah, eu queria muito que tu recebeu aquele calor assim do povo, a cidade que te marcou. Alto Alegre. Alto Alegre. 7 de setembro. Festival Alto da Independência. Alegre lá, mano. Oi, ó. Alto Alegre, quando nós toca lá, é. É loucura. É loucura, mano. Povo mesmo, povo. O povo tem uma energia massa. O povo gosta mesmo, né? Da gente, já tem a gente como uma atração, tipo assim. A gente tocou no mesmo lugar que Mohamed toca, que Juninho toca, esses caras. Só que, assim, o pagode, ele toca mais no sentimento da galera, pô. É. Porque os caras hoje do forró, estão levando o forró é aquela putaria, mano. Forró é putaria. E a gente não vai... A gente não toca putaria no nosso repertório. Nosso repertório, quando a gente vai pro sepulcro. Quando a gente fala assim, ó, vamos se apaixonar. Aí quando a gente leva Sorriso Maroto. Uma que não pode faltar aí. Ah, não pode faltar Sorriso Maroto, mano. Se é pra viver um grande amor. As mulheres, falta rasgar o cabelo. Falta se. Sorriso Maroto é um grupo topíssimo. As mulheres ficam bêbadas curtindo pagode, bêbada. Curtindo pagode, reflete a vida toda. Pagode é vida, por isso que eu digo, pagode é vida. Quem não gosta de pagode, bom sujeito não é, pô. Bom sujeito não é. Ih, eu tenho uma curiosidade, Jalminha. Como você... Não sabe usar pagode? Toda desengonçada. Gosto de música, mas... Vocês já tocaram em algum evento privado? Claro que tu não vai falar onde, nem pessoas, nem nada. Certo. Mas que aconteceu alguma parada, tipo, porra, ali a galera tá loucona, tal, a putaria tá rolando e tal. Já aconteceu de tu ir pra um evento privado, tocar... E por lá mesmo tu ficar na molecagem? Não, já, pô. A maioria das vezes, quando a gente vai tocar nos lugares, a banda não volta toda. Acredita? Conta essa história, assim, só. Muitos já têm contatos, muitos já têm um relacionamento. Por lá, né? Às vezes já fica, como a gente já tem aquela estabilidade. Quando a gente sai do palco pra tocar, se tiver recepção lá embaixo esperando nós... É uma loucura, os caras. Vem pra minha mesa aqui, tem um uísque, tem tudo. Ah, Buriti já tem casa. Aí tem hotel, aí tem não sei o quê, aí tem um uísque aqui, tem... Tu entendeu? Só que a gente sempre naquela cautela.
Nunca foi um negócio de agoniado, de bora pra ali pra beber, encher a tampa. Não, a gente só fica, alguns só ficam se tiver compromisso. E eu, pra ficar, eu tenho que saber como é que é, tá a situação, onde, do onde cara. Onde tu tá pisando, onde sim. É que tu vai ficar, tu com quem, não vai ficar. Tu é doido, como é que tu vai ficar aqui, mano, tu não conhece ninguém aqui, mano. Eu já... Não deixo, só deixo se for quem... Ah, tem uma gata aqui, minha filha, você vai ficar com ele? Ó, me liga aí de manhã, vai pro dorme no hotel... Pega o táxi de manhã, ou pega o ônibus de manhã, pega descendo, assim que é. Mas nunca negócio de se... Ah, você quem sumiu, não. Eu sou bem organizado. Em relação a isso aí, eu sou bem mesmo. Cri-cri. Cri-cri com a banda. Você já tem quanto tempo, assim, de... 4 anos. Quatro anos, passou rápido. Passa rápido, né? Passou rápido. Inclusive, o nosso aniversário desse ano, eu quero até que tu seja presente novamente pra fazer o convite pra ti também. Vai ter live? É, a gente vai fazer... Show. A gente vai fazer um evento beneficente esse ano, né? Beneficente, eu quero fazer tipo uma live. Beneficente, uma gravação. Bem top mesmo. Vou ver um lugar bem bacana, uma área de tardezinha, com piscina, um negócio bacana. Bem massa. Convidar alguns amigos pra ficar lá nos bastidores bebendo. Boa. E a gente aproveitar, ser transmitido e ver se a gente arrecada alguma coisa pra gente fazer uma doação. Vai dar certo, sim. Entendeu? A gente vai trabalhar. Porque a gente fez isso aí na live, não foi? Foi. E foi muito bom. Foi um show, na verdade. Bom. Teve de grana que a galera... Pô, teve gente que tava doando de quentão. É, mano. Foi. E foi. Foi, filha. Foi coisa bonita, coisa foi top. Foi massa. Até porque esse bicho é muito conhecido por pessoas que têm um poder querido, aquisitivo alto, muito querido e tal, a galera realmente ajeita ele de todo jeito. E, Joey, eu percebo, assim, né, que festas... Dorme tarde, né? A rotina a bem rotina. Puxada. É. E aí eu percebo que Djalminha é um caboclo, assim, polido, né? O bicho é todo alinhado. Nem olheiro o bicho eu quero, tem. É, mas... não tem. Eu queria saber... É, como é que tu faz pra cuidar da tua estética, se tu pratica esporte, qual o teu hobby, o que tu faz? Se eu te falar que eu tenho o meu hobby é academia, uhum. Além da banda, entendeu? Eu me cuido muito, né, em relação a isso aí. Só que eu tenho muita sorte pra encontrar, assim, mulher que cuida de mim, tu entendeu? Em relação a isso aí, a esses negócios de ah, tu tem que usar isso aqui pro teu rosto e tal, e aquele negócio de tira. Sim, teve uma skincare. É, teve uma que botou, deixou eu mais preto do que eu. Falei, minha filha, eu não quero nem olhar nesse espelho. Eu não quero nem olhar nesse espelho. Eu não quero nem me olhar nesse espelho pra essa foto que tu tirou aí. Aí eu... Tu entendeu? Esses produtinhos, tudinho, essas paradas. Então, eu ganho muito isso aí, eu ganho... Elas compram hidratante pra mão, então essas paradinhas tudo eu... Ah, então tu é ajeitadinho, ajeitado. Né? Sempre foi ajeitado. Já é bonitinho, mas já é ajeitadinho. Nunca teve uma coroa assim que disse, rapaz, eu te banco, basta tu querer. Rapaz, eu já tive. Gaguejou! Já tive meu aqui, o produtor aqui sabe. Nos bastidores sabe. No bastidor do meu produtor, joga a câmera pra mim, pai. O iPhone 15 tá... Joga a câmera pra mim. Joga a câmera pra mim. E eu, aqui no meu aqui nos meus bastidores, sabe? Eu, na verdade, tive e... Tem. Não, tem. Hoje eu não tenho mais. Não, hoje eu não tenho mais. Graças a Deus, tá de boa. Hoje só amizade, mas... Mas valeu a pena. Eu tinha uma pessoa muito massa que... Cuidava, ajeitava. Cuidava do nego velho no Danone. Eita! Ei, vocês querem? Fase boa, vocês né? Vocês querem que a gente bote alguma coisa agora? Mas hoje tá tranquilo, hoje tá... O que é? Alerta, alerta! Foi isso, hein? Suspense! Pera aí, o que? Ei! O que foi? O que significa? Galera, até eu vou filmar! Nessa data querida, muita felicidade nos foi dada. Hoje é dia de festa. Nossa! Jair Rodrigues faz anos. Uma salva de palmas. Parabéns, meu irmão. Felicidade múltipla pra ti. Bora. Seu aniversário, meus parabéns. Rapaz, como diabo que eu não desconfiei isso. Ideia de quem? Claro, gente. Obrigado. Meu Deus do céu. Já meu aniversário foi anteontem. E a galera tá me presenteando hoje e eu tô feliz. Bom demais, bom demais. Ei, até esse bolo tá delícia. A Luana odeia bolo de chocolate. Fiquei sabendo, foi, mano? Rapaz, em cima da hora a gente ia comprar um aculado. Se o homem tem que ganhar um negócio bonito. Gostou. E até final, seu tempo. Foi, isso que é no dia da verdade, pô.
Galera, obrigado mesmo, de verdade, ó. Quem tivesse sido responsável por isso, todos vocês. De verdade, eu não vou nem partir aqui, vou levar pra cá. Vocês sabem que eu gosto de levar as coisas. Tá, eu vou levar as coisas pra cá, sabe? É, não, né? Tu sabe que eu gosto. E Djalma, rapaz. Oi, pai. Tirando um pouco da minha emoção aqui, até porque a estrela da noite é você. Deixa eu voltar. Obrigado, gente, mais uma vez, viu? Botaram até um alerta ali. Tá, eu quero entender uma coisa, essa é uma dúvida minha. Certo. Essa é uma dúvida minha. Fica à vontade. A gente sabe que por um bom tempo no grupo Só Resenha foi conduzido pelo vocal do Mateuzinho, né? Isso. Eu nunca soube, nunca ouvi nada. Nunca ouvi, eu tô te perguntando sinceramente. Como se deu a saída do Mateuzinho? Foi uma coisa amigável? Teve alguma situação? Como foi assim? Conta pra mim e pra muita gente que talvez tenha essa dúvida aí. Como que foi o Mateuzinho sair da... O Mateuzinho que era o vocalista da Só Resenha. Na verdade, assim, o Mateuzinho tão como... O Mateuzinho é meu menino, cara. O Mateuzinho é... É menino mesmo, parece. A gente conversa menino. Até hoje. Todo dia a gente conversa aqui pelo Instagram, pelo WhatsApp. Mateuzinho, eu tenho um gratidão. Eu amo aquele menino. O Mateuzinho, quando eu fiz o convite pra ele vir pro Só Resenha, ele aceitou de braços abertos. Braços abertos, aceitou de tudo. Quando ele entrou no Só Resenha, a primeira coisa que eu fiz foi o Instagram do zero. Do zero. Na porta da casa da mãe dele, editamos Ele não editamos, tinha? Não tinha. Ele usava um outro Instagram, mas era antigão. Uhum. Fizemos tudo. Aceitou da melhor forma possível. Fez o que fez, somou muito. Deu uma cara pro Só Resenha. Uhum. Só que ele tinha outros planos, pô. Sim, individual. Infelizmente, tava muito em cima já. Outros planos que ele tinha já tava em cima. E era o carnaval, ele já tava se preparando. Não tinha como a gente fazer uma festa de despedida pra ele, né? Mas aí, hoje a gente tem um contato muito massa. Quando eu preciso... Há muitos lugares que a gente toca fora, o povo quer ele como participação, entendeu? Como participação. E além de ser fora, aqui também. Quando ele tá aqui na cidade, eu convido ele. Mateuzinho, tá na cidade? Tá, vamos tirar esse, vamos curtir esse samba com a gente. Porra, massa, ele vai. Ele vai, ele se diverte, ele... Porque ele é assim, cara, o Mateuzinho é um cara que não tem maldade em nada. É foda quando tu vê um cara que tu chama ele pro teu projeto. Ele vem com... Que ele entra com o teu projeto pra se aproveitar do teu projeto. Pra pegar um nome e dar o pé na tua bunda, é uma outra cor. Verdade, é. Mateus não, pô. Mateus hoje é amigo de todo mundo da banda. A gente tá ensaiando lá em casa, ele chega lá, troca ideia com a gente, dá ideia, fala disso aqui, mas ele tem um projeto dele. Ele tem um projeto dele, inclusive hoje ele tá no Paraupebas, tocando. Tá tocando, vai, passa 15 dias, volta, ficar curtir a família, vai. Futuramente ele deve ficar por lá, tá dando tudo certo pra ele. Eu tô se demorando melhor, mas a gente não teve tempo de fazer a festa de despedida. O show de despedida dele, que isso aí era certo. Isso aí tinha que ser feito. Tinha que ser feito. Se eu não me recordo, eu não tô ficando doido. Pra mim que eu vi, vocês teve um show e acho que vocês, assim, a banda de vocês tocaram, ele tocou, vocês estavam tocando junto? Não, eu convido ele. Sempre que ele tá livre por aqui, ele aí tá livre, eu convido ele, Matheus, tá de bobeira, tô, pô, vem pro pagode com nós, pai, cola aqui, mora tocar. Ele ama, pô, ele ama. Ele não é o Matheus, não é um cara de ficar em casa, depressivo e de negócio de pagode, só ouvindo pra ele. Ele gosta de tocar, ele gosta, ele ama pagode, eu sei que ele ama pagode. E quando eu faço o convite pra ele, ele nunca me desfaça pra nada. Inclusive, a esposa dele, a Jaque, é uma mina que, desde o começo do projeto do Só Resenha, assim, ela sempre participou de tudo, né? Ela sempre deu força pra tudo, em questão de isso, de aquilo. Ela, minha ex-namorada, a doutora Stefânia, também nunca me deu esforço pra ajudar a nada. Conheço a Stefânia, fantástica. Conhece? Foi ela que me convidou na época da live. Da live. Pessoa maravilhosa. Isso. E nunca me deu esforço pra nada também. Até hoje. Até hoje. Sempre preciso, entendeu? E nunca me deu esforço pra nada. Então, por isso que eu digo, a gente tem que cativar e a pessoa saber entrar e sair e cativar. Sim. Né? Cativar, eu tava ali e saí, não. É que nem a Jaque, hoje é dentro da minha casa. O Matheus, quando tá aqui, nós somos um fole mal do mundo, mas eu entendo que ele tem um projeto dele. Eu não posso estar... Tu não ia ofuscar isso, é verdade. Então foi isso que aconteceu, entendeu? O povo, muitos não entendem essa situação. E aí, mas de fato, o que aconteceu foi isso aí. E aí, Luana, Deus é tão bom que tinha um menino se preparando praticamente pra isso, porque aquele moleque já tinha um tempo que ele tava ali batalhando, fazendo vídeos no Instagram e tal. No tempo do Ribamar. Se eu te contar a história do Ribamar era pra estar aqui hoje com a gente. Se eu te contar a história do Ribamar,
ele mandava mensagem, a gente ensaiando lá em casa, ele mandava mensagem querendo participar do ensaio, né? Ibamar, Djalminha, eu quero ir pro ensaio aí, cara. Ele tava começando a ouvir música, né? Começando a ouvir música, ele foi da igreja. Sim. Ibamar foi da igreja, ele tava aprendendo a ouvir música, assim, pra pagode e tal. E eu peguei e falei pra ele, Ibamar, vem pro ensaio. Ele foi pro ensaio lá em casa, né? Como se fosse hoje. Aí ele foi, começou a fazer os vídeos, estourou os vídeos dele. Foi. No Instagram. Cantando muito bem. Cantando muito bem, bom, afinado, entendeu? Aí ele foi pro grupo lá de Garapé do Meio. Sim. Foi quando o Mateuzinho tava saindo. Aí eu mandei uma mensagem pra ele. Tu tá preparado? Ele falou assim, eu tava aguardando por esse momento. Caraca. Tu acredita? Eu tava me preparando pra esse momento. E hoje ele é o cara de frente do nosso projeto. Graças a Deus, onde a gente tá tocando. Todo mundo só elogiando ele, entendeu? E eu tô ali com ele, o que precisar, dando suporte pra ele. Ele é um cara hoje de frente da banda. Graças a Deus, não tem um pingo de dor de cabeça, como não tive com o Matheus. Também não tô tendo com o Ribamar, né? Mas, graças a Deus, o Ribamar tá bem hoje na banda. Hoje só a aceitação dele tá top. E a galera só elogiando mesmo. E é isso aí. Vamos bom pra cima. Muito bom. Rapaz, ele tá curtindo. Ele tem que se adaptar, mano. Hoje ele tá dizendo que pagode é vida. Falei, tá vendo? Gente, estamos nos aproximando, infelizmente, do final aqui da nossa entrevista. Até porque, senão, meu amigo, a gente ia ficar aqui até não sei que horas. Porque já tem mais de 1h45 de entrevista. Quero dizer pra vocês, desde já, que ter o Djalminha Sincero hoje aqui foi uma honra pra nós. Como você pôde observar, apesar de muitas brincadeiras que se escuta, o cara é um cara bem aberto, um cara bem transparente com as coisas da vida e tal. E é como eu falei um pouco antes, até mesmo quem... garotas, né? Mulheres que se relacionaram com ele, hoje são amigas do cara. Então, assim, acho que isso aí é o maior exemplo. Todas são amigas. O maior exemplo de que o cara é um cara gente boa, um cara do bem. Tem que saber diferenciar, né? Pra não poder confundir, senão confundir. Ficar todo tempo no sistema. Então, Luana, pra mim foi uma honra, né, Luana? Pra mim foi uma honra. Já tô dizendo porque vai ter o bate-bola agora. A gente tem que saber diferenciar, senão é todo tempo fica naquele... Então bora pro bate-bola rapidão. Senão fica naquele negócio, naquele impasse complicado. Pra mim? Pra ele, sim. Isso aí não. Isso aí mata um. Ele mata um, Ei, vamos agora, gente, pra um bate-bola muito rápido aqui, saber o que Djalminha pensa, o que ele espera de algumas coisas. E as perguntas vão ser rápidas, respostas rápidas. Manda, Luana. Lugar preferido? Lugar preferido, minha casa, minha cama, meu quarto, minha filha deitadinha comigo, o amor de minha vida hoje. Show! Maior sonho? Maior sonho até minha casa, cara, que futuramente não vai demorar mais, já tô trabalhando em cima disso. Um arrependimento? Arrependimento, eu não tenho arrependimento do que eu faço mesmo, eu não me arrependo do que eu faço. A não ser da dor de cabeça que eu dei pro meu pai, mas tirando isso aí, mano, pra minha mãe, mas tirando isso aí, eu não me arrependo de nada que eu faço, não. Uma coisa que você mudaria no seu passado, se pudesse? Se eu pudesse... relacionamento. Alguns, Um relacionamento Alguns. Que eu tive, que eu deixei muito a desejar, entendeu? De um momento que tava focando pra ser sério e eu não tava levando tanto pra seriedade, né? Deixava acontecer naturalmente. E lá as coisas não eram naturalmente, lá as coisas eram mesmo... Sério e organizado. Sério e organizado. E aí passou, mas estamos bem. A menina hoje ouvindo isso agora. Ela tá... Ela não, tem hoje uma. Hoje em dia, com que tu gasta mais dinheiro? Que eu gasto mais dinheiro? Casa, filhos. Antes eu gastava dinheiro com balada, cachaça. Hoje eu não sei mais nem o que é isso. Eu chego num lugar desse, num palco, já tem um menino ali. Vem pra minha mesa. Ah, eu não compro mais roupa. Tem um loja que me veste. Loja que veste, é verdade. Aí, salão de beleza. Ah, já tem um salão de beleza. Perfume, eu já tenho loja de perfume. Qualquer situação. Eu tenho... delivery, comida. Eu não sei mais o que eu gasto. Em casa, minha mãe, suporte pra minha mãe. Né? E meus filhos, em primeiro lugar, né? É uma conquista... Uma conquista. Que representa muito na tua vida. Uma conquista? É algo que tu já conquistou ao longo da tua vida e que tu acha que representa muito. É meus filhos.
É, né? É, meus filhos são a maior conquista da minha vida hoje. Não tem nada mais. Se hoje eu for... Deus falar assim, hoje é teu dia, eu sou um cara feliz. Feliz. Um lugar que tu sonha em conhecer? Que eu sonho em conhecer? Paris, ó, mano. Tenho vontade de ir em Paris, e ó. E quem tu levaria? Eita. Levaria um dos meus filhos. Ele foi esperto. Na hora, não tem nem o que dizer. Na hora que é isso, um dúzia de guerra, um do músico da banda. Tu vem pra cá, eu vou te rebater. Solteiro, por quê? Rapaz, não é nem a questão de estar solteiro. Não é nem a questão de estar solteiro, né? Que solteiro ele não tá, tu já percebeu. É uma questão de... Ele tá, pô. Eu tô numa fase assim... E conversando e resolvendo, mas... ele sabia que ia ter uma pergunta. Mas assim, livrão, não, tô de boa. Tô. Solto ele não tá. A comadre tá ouvindo. Porque a comadre, a última vez que ela saiu daqui não foi mansa, mano. Não foi mansa. Já dá então, calculando então, quem é, né? Eu não posso estar falando. Então eu não posso estar falando uma coisa. Ah, eu tô, eu não tô, eu tô de boa. Que nem eu falei, eu tô de boa. Tá neutro. Então você tem que a comadre também tá de boa. Não tá aberto a situações, tá conversando, não, se ajeitando. Tô na manhã. Eita, Luana. A última, Luana. Faz a última, Luana. Tem certeza? Absoluta. Tô de boa. Tu, posso falar? Pode. Fale. Fala. Claro que agora eu que tô curioso. É... Não, você não vai falar isso aqui não. Deixa eu falar outra coisa. Ela ia falar alguma coisa bem louca, que ela é o diabo. Fala, senhora. Eu queria que tu deixasse uma mensagem aí de carinho pro último relacionamento mais recente que tu teve pra pessoa. De carinho? É. Ela tá te vendo agora. Tá. Bem ali, fia. A mensagem que eu tenho que deixar é... Que ela sabe que todo segundo que eu tive próximo, eu nunca deixei a desejar nada de atenção, de amor, de carinho, de afeto, de tudo. Lapadas. Entendeu? Isso aí é sem sombra de dúvidas. Então, desejo tudo de bom, muito amor. breve, vamos nos ver aí, né? Deixar tudo certinho, tenho certeza que vai ficar tudo lindo. Tenho certeza que vai ficar tudo lindo. O que quando tu era solteiro e quando tu está solteiro, o que tu mais gosta assim, dessa liberdade? Assim, que tu. Ah, eu tô solteiro e vou fazer isso. Rapaz, não, nunca fui, tu acredita? Nunca ficou não. Solteiro? Não, já fiquei solteiro, mas eu nunca fui eu tô solteiro, eu vou ficar me desesperado. Não, pô. Eu sempre fui cauteloso, sempre fui. O meu. O que eu me envolvo é pra mim. Uhum. Eu desço do palco, eu não vou, me agarro com ninguém embaixo. Tô entendendo. Ah, eu vou pra festa, eu me beijo com os outros em festa. Não, agora se eu tiver que me agarrar, é... Agora eu vou falar uma coisa aqui. Desde a hora que a gente chegou, que tá aqui um negócio de um tal de um negão, metros e metros desses negões, e eu queria saber, nunca chegou assim de acontecer de na hora do rally rola o Djalminha não levantar alguma coisa assim na rapaz, mente dele? Rapaz, eu vou te falar com toda a sinceridade. Djalma Júnior. Djalma, tu fala a verdade. Vou focar na câmera 1, joga a câmera 1 pra mim. Câmera 1, olha aqui minha mão. Meus pés não tem como eu cruzar os dedos. Esse nego velho que nunca negou fogo. Esse nego velho que se topar que é pauleira. Nego velho que é duro. E na se manha. Triscar uma vez. E eu não, assim, dependendo da situação. Quer de novo ou não nego, quer? Não, o nego velho nunca foi também de usar aquelas paradinhas lá. Sim. Agora, se... Precisar. Se precisar de um gado. Às vezes apareceu de um gado muito inédito. Não vai dizer que eu nunca usei. Já usei. Não sou de usar. Com frequência. Tadala. Ah... Agora, tá. Às vezes, é uns gado inédito, tá ligado? Uns gado inédito. E aí, o cara tá cruzinho, sem beber nada. Inclusive agora, alô, produção. Uma cervejinha pra mim, não faz nem tu derramar. Show. É a semente dos deuses, né? É, aí, deixa eu te contar. Aí, compadre, aquilo ali é milagroso, ajuda muito. Agora, com isso aqui, o nego vem e fica de boa. Fica quente. Acabou. Tô tranquilo, Lônia. Lona aqui é... Qual foi o lugar assim mais inusitado que tu já... Ah, brincadeira. Tá de sacanagem. Ei, tenho duas perguntas. Uma, pelo que tu mataria?
pelos meus filhos. E pelo que tu morreria? Também. Aí, viu? Aí quando o cabo diz a mesma resposta pra tua sua, é porque é sério. Preferida? Minha comida preferida? Sushi. Sushi hoje. Aí? Só isso aí. Eu de ressaca, a única coisa que eu como na segunda-feira é sushi. Só isso aí. Preferida? Não, tem também. Gente, esse é o nosso querido Djalminha. Nós vamos dar agora as nossas considerações finais. Em seguida ele vai também prestar as considerações dele. Isso. Eu quero dizer que para mim, mais uma vez, foi uma honra a Maranete Fibra Ótica, a o Marrakech. Nós estamos felizes por ter recebido esse cara, que inclusive é sensação na cidade, muito conhecido, uma figura cultural, um cara bacana demais, querido por todos. E para mim foi uma honra, viu, Djalma? Tamo junto, meu irmão. Qualquer projeto que vier pela frente, você sabe, pode contar comigo. Tamo junto, misturado. Se decidir ser candidato a vereador, seja por qual lado for, você sabe que o voto é praticamente certo que seja seu. Show, então vai lá. Bola. Eu estou muito agradecida por ter topado vir. Edioi, eu, assim, com respeito a todos que já passaram por aqui, gente, mas uma acho que foi o que tu mais divertido. Foi divertido. Foi. Porra, foi do início ao fim, é realmente só resenha, viu? Só conversa. Ei, Lucas, boa. Mandaram um vídeo aí, eu não sei se tu consegue passar ele pra mim, viu? Vê se o Rony, chama o Rony, tem áudio. O que chama o Rony. Rony. Eu quero que a produção procure aí, enquanto a produção procura, o Djalminha vai se dirigir pra aquela câmera e falar pra galera que tá em casa sobre a satisfação de ter vindo. Para mim é uma satisfação imensa hoje, não só a todos vocês. Primeiro eu quero agradecer, antes de agradecer ao meu amigo Joey, a minha amiga Luana, quero agradecer aqui a produção, né? Vocês que são responsáveis por tudo isso aqui. A galera não estão vendo vocês, mas vocês são responsáveis por isso aqui. Aos telespectadores que estão em casa nos assistindo, para mim é um prazer imenso estar aqui hoje. Agradecer a Maranete, né? E a todos vocês, a quem está em casa, a minha família, os meus amigos. E é isso aí. Vamos agradecer também aos nossos patrocinadores, essa galera que é de total importância, que dão para que o segmento do Só Resenha ande, né? Então isso é, para mim é... Pronto. Já é tudo. Edjalma, antes de nós encerrarmos, eu queria dar a oportunidade aqui, pública, que tem uma pessoa aqui que ela foi injustiçada. Pegaram um vídeo dele levando porrada. E saíram divulgando esse vídeo. Eita, e, Leitão, pai, segura a bebida dele, que eu quero que ele venha aqui pra ele dizer a verdade daquilo ali. Ele que vai dizer. Nunca ele deu o pronunciamento dele, só os outros que falam. Vem, na... segura a bebida dele pra ele vir aqui, que eu quero que ele fale a verdade. Cheguei, vem aqui, Gordinho, vem aqui. Fala aqui, rapaz. Mostraram um vídeo, rapaz, do cara pegando porrada e ele não teve a oportunidade de dizer o que foi aquilo ali, rapaz. Baixa, só te abaixa um pouquinho e manda abraço aí. E aí, pessoal? Fala que foi uma luta espontânea. Não, levanta foi... o microfone pra ele, vai. Pronto. Baixa aqui um pouquinho. O que foi aquilo ali, rapaz? Naquilo ali foi só uma resenha de grupo que deu. E deu uma... Como é que eu posso dizer? Desentendimento. Não, não vou dizer com atriz. Uma divergência. Uma repercussão que deu foi... Negativa. Nem imaginava. Pegou uma proporção, cara, que nem eu consegui entender. Deixa eu mandar uma mensagem da rua. Ele brigando com outro cara, mais magro que ele, o cara porrada ali. Parar. No Piauí. Fortaleza. Amigo meu que eu tô em Fortaleza. Paredão. Não sou de amigo meu de som, que eu tô, sou do grupo, na galera do som automotivo. Todo mundo. De longe, mano, longe. Mas é a pergunta que não quer calar. Na tua opinião, tu perdeu ou não perdeu aquela luta? Eu desisti. Desistiu e o outro continuou batendo. Eu desisti porque já tava já pegando uma proporção já. Que já no tava, sério, já tava virando sério. Entendeu? E... aí tu ia acabar machucando o cara. Eu vou explicar aqui. Vai, da luta do meu gordinho. Meu gordinho, meu irmãozinho. Eu era pra estar lá. Brigando. Gordinho não aguenta 3 rounds. Gordinho só aguenta 1, 2 rounds. E aquele joga... era o terceiro. Era, e Coelho Neto é da nossa largura hoje. Coelho Neto era da largura de Gordinho, hoje ele tá da nossa largura. Tá leve. Coelho Neto aguenta 3 rounds. Meu Gordinho não aguenta mais 3 rounds, porque ele fica com um palmo de língua pra fora. Mesmo. Se eu tivesse lá, eu não teria deixado meu Gordinho ir pra terceiro round, só popó. É, foi pai. Sacanagem dos caras. Ainda mais no sol quente, meu Gordinho com luva. Pois pronto. Tá explicado, gente. Pode continuar aí, meu querido Gordinho, porque assim nós encerramos essa entrevista de hoje. Meu querido Djalminha, muitíssimo obrigado. Deus te abençoe nos teus projetos, na tua vida. E é isso aí, Luana. Valeu. É isso aí, valeu. Tamo junto, uma salva de palmas, Djalma. Valeu. Ei, pera. Encerrou? Não. Tem um vídeo, porra. Ó. Ei. Tem um vídeo aqui que a produção, todo mundo aqui no YouTube mandou colocar pra dizer o que Djalminha acha desse cara. Se ele é um cara também sincero como Djalminha. Minha querida produção já vai colocar e aí depois já pode encerrar. Se ele for sincero igual o Djalminha... Não, se for aqui, eu sou da gente. Ó.
Tem que ir. Qual polícia? SWAT, Los Angeles, Estados Unidos. O que você tá fazendo aqui, moço? Eles me afastaram, que eu fiz uma baguncinha dentro da Califórnia, mandei quase 1000 bandidos pro caixão. Oh. E atirei dois parceiros com 45 tiros no peito. Uma K-45. Sério? Pente alongado. Puxei as duas, atirei os dois. Não só isso, mas eu quase bati no coronel lá. Eu tava, cheguei estressado na delegacia, ele entrou na minha frente e tomou um peteco com a cara fora. Sim, isso é executado lá, filho. E olha a maluquice, foi ele que me afastou. O caboclo ia levar os tapão e me afastou. E agora, que eu fazia agora 15 anos de carreira, ele mesmo que me promoveu a subtenente. O próprio caboclo que ia levar os tapão mesmo. Mas você tá afastado aí. Agora, como eu tava voltando agora, tenho que fazer prova lá na Embaixada Americana, que eu não posso fazer mais nos Estados Unidos, porque lá já terminou. Faço prova, treinamento na estante de tiro. E vou comandar um esquadrão com mais ou menos 1,5 milhão de viaturas aqui no Brasil. 1,5 milhão de viaturas. Mas aqui tá. Vai comandar. Aqui eu vou no supermercado. Pra não ficar parado. Se ficar parado, eu faço besteira. Aqui ele tá trabalhando no supermercado. Aqui pra não ficar parado. Mas ele... E aí, Djalma, a tua análise sobre esse cara, é um cara que é sincero. Esse aí, ele tentara na NASA, né? Não, meu irmão. Ei, Mário, onde foi que tu arrumou esse vídeo aí, mano? Gente, e assim nós encerramos esse cara que é o maior mentiroso do Brasil, é o Baguncinha. Valeu, até semana que vem, se Deus quiser. Deus abençoe a todos. Valeu, cheiro!